bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 329, neste pós-feriado aqui. Bem-vindos a todos que vão chegando aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso. Bom dia, galera. Já queria deixar um salve aqui, ó, pro pessoal que deixou aí. Chegou cedo, né? Chegou cedo. 8 da manhã é cedo, né? Já chegou aí Lindu. Obrigado, Lindu, pelo sub, cara. Obrigado aí pela confiança aqui no apoio ao nosso trabalho. Muito bem-vindo. Primeira vez aqui. Muito bem-vindo. Espero que curta o conteúdo. Tem bastante coisa interessante aqui pra gente hoje, hein? Está entre os melhores. É, não sei se está entre os melhores, né? Já os avisos aqui, para quem chega logo cedo aí pela primeira vez, saiba que existe uma facção do mal aí dentro do chat, né? Então a gente tem que saber muito, separar muito bem aí as amizades, porque tem uma galera perigosíssima aí dentro do chat. Então, Lindo, já fica avisado. Já fica avisado. Assim, qualquer coisa, pergunta. Esse aqui, eu posso falar com esse? Que aí eu te aviso. Se você pode se relacionar ou não, assim, pra não ter, né? Não, não, Alexei. É outro lindo, Alexei. Outro, né? Kaila02, obrigado pelo follow. Haracoita MacPi, obrigado pelo follow também. Valeu pela força. Quem mais já chegou logo cedo aí? Quem mais? TBG Trade, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Alexei já chegou cedo aí, já. Tá... Tá com ego lá no... Nossa, tá com ego lá na lua, né? Bom dia, Charles Andrade. Lindo. Venha para o lado negro. Não, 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 não. Pagamos em bolacha. Cuidado, Lindo. Essa é uma das perigosas. Se você quiser. É, eles chamam a galera aí pro lado obscuro da força. Aí, dão cookie, pizza. Essa aí é perigosíssima. Essa aí eu já te digo de cara. Melhor não. Melhor não que essa aí, mano. Essa aí vai... Depois que vai, não volta mais. A gente já perdeu. Tem um aí para o NAC. O NAC é um cara super do bem. Mas ele já deu umas escorregadas lá. Mas volta. O NAC, pelo menos, é um cara que vai e volta. Então, assim, tipo, né? Tem pessoas e pessoas. Tem uns que são mais fortes, outros que não tem como. E essa pessoa aí, Kim Demonha. Olha o Nick. Olha, você vai confiar numa pessoa que tem o Nick Kim Demonha? Não, né? Lógico que não. Quem mais tá por aí? Thales Andrade, NAC, bom dia. Renan Ferreira, John MTW, Gabriel Soares Dev, Junis TV, Kiko, bom dia. Tá acompanhando o Major, meu caro? Tá acompanhando o Major? Quem mais? Quem mais tá por aí? Mamba Trade já tá por aí. Guilherme Jal, Thiago BTT. Bem-vindos, galera. Bom dia. Espero que vocês já estejam aí preparados com a sua jarra de café regada a Red Bull. Alguém, okay, mais claro, uai. Mais claro, uai. Aí, pra nossa tristeza, né, cara? Terça-feira, aí é Imperial e 00. Deram uma escorregada no tomate aí. Mas ontem, Fúria é Brasil, né? Ontem a Fúria trouxe a felicidade dos brasileirinhos de volta, né? Alt-tab no Excel e no Major. Pois é. Pois é. O que o Nak falou ali? By the way, eu vi Bleach realmente muito bem feito em comparação com os outros live actions. Pois é, cara. Pois é. Eu também. A gente foi assistir, a gente pensou assim, nossa, mano, será que vai ser um Death Note americano? Porque, assim, tem o Death Note japonês, né? Aí tem o Death Note americano. Aí você já viu. Death Note, pelo amor de Deus. Mas o Bleach, pra quem for otaku aí, curtir uns live action, curtir uns anime e tal... Assista o live action do Bleach, mano, que se você assistir o Bleach, tu vai surtar. Ficou muito bom, assim, os caras realmente deram uma caprichada. Adriano Alpino, bom dia. Fábio Oliva já tá por aí também. André Julião, bom dia. Miojo, obrigado pelos 16 meses. Obrigado aí por toda a confiança e apoio, cara. O filme, isso. Eles fizeram o filme do Bleach e, cara, ficou muito bom, André. Assim, tá, superou todas as no expectativas. No lado negro em mês do Black Friday. Se você comprar ETH, ganhar as shitcoins de graça. Não entra nessa. Não entra nessa, que é furada. Não entra nessa, é furada. Bom, galera,
Recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento apenas para os membros do bloco. Então, se você é sub aqui do canal, você poderá participar do sorteio. Se você não é sub do canal, aí, meu amigo, eu te digo que você tem que repensar a tua vida, né? Mas é muito mais fácil ser sub do canal do que você pensa. Você pode usar aí o seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda deixa você se inscrever aqui no nosso canal gratuitamente. E se você se inscrever, primeiro, não toma ad na cara aí o tempo todo. É lucro. Segundo, minera bloquitos mais rapidamente. Esse mesmo bloquito aí que te permite participar dos sorteios, pegar mais tickets para os sorteios, né? Baixar, pegar os drops de NFTs e por aí vai. Mandar mensagem, né, ir pro bot ler e tal. Terceiro, tem mais chances de ganhar o sorteio de Bitcoin diário. Lembrando que tem sorteio de Bitcoin todos os dias aqui na live. Aqui para incentivar o uso da Lightning Network, né, a rede de pagamentos em tempo real, na velocidade da luz aí do Bitcoin. Então, tem mais coisa, mas eu não vou lembrar agora, né? Ah, e para quem for na SatsConf... Para quem for na SatsConf, cupom de 30% de desconto. E aí eu vou trazer mais uma novidade. Essa aqui vocês não estavam sabendo. O Lucas me chamou ontem e falou assim: Ed, seguinte, já que você é legal, eu vou te dar uns VIPs para você sortear a galera aí. Isso foi ontem, isso foi ontem, isso foi ontem. Então, se você quiser mesmo ir na SatsConf, me chama no privado, tá? Me chama no privado, ou eu, ou a produção. Eu não vou fazer sorteio, porque é outro Lucas, né? O Lucas virou pra mim e falou, olha, cara, assim, eu vou conseguir te dar uns VIPs, super limitado, tá? Eu vou conseguir te dar uns VIPs, mas eu preciso, eu gostaria muito que você distribuísse para as pessoas que vão mesmo no evento, porque senão aí ferrou, né? Então eu vou fazer assim, cara, me chama. Participar de todos os workshops. Eu não sei, o VIP que ele me arrumou é pra compra do ingresso. Eu posso falar com ele, mas eu não sei a parada dos workshops. O workshop tem custo adicional? Eu não sei como que tá funcionando. Se o workshop tem custo adicional. Eu vou mandar uma mensagem pro Lucas mais tarde, André. Aí eu pergunto pra ele, tá? Mas faz um favor, me manda uma mensagem no aqui por sussurro. Porque aí depois eu vou pegar as mensagens do sussurro. Então assim, ó. Quem quiser... Eu tô avisando aqui o comecinho da live. Quem tiver interesse em ir no evento... Me chama. Eu preciso saber quantas pessoas. Até onde vi no site. Ah, então, ó. Quem acabou de avisar que tá incluso no ingresso. Quem acabou de avisar que tá incluso no ingresso. Aí é mais questão de organizar os horários. Vamos ver? Eu não sei mesmo pra valer. Ó. Satsconf.com.br. Vamos lá, ó. Ok, carregando, 8 de novembro, programação sobre ingresso, vamos ver o que tem aqui, o que que dá o ingresso, terceiro lote à venda, comprar ingresso, parará, SatsConf, reúne, evento, piriri, vamos voltar lá para cima agora, que aqui não tem nada, né, festival de conteúdo, semana de networking, um dia para aproximar a comunidade, espaço de workshops, plenária, Q&A, proof of stake. Vamos ver se tem alguma coisa? Tem encontros em outros dias e o ingresso dá direito, mas precisa se inscrever. Ah, é só quero participar. É só quero participar, saber mais. Eu acho que não tem custo não, ó. A apresentação vai ser do Augusto Rezende. Conhecimento que eu preciso, que eu vou aprender. Quero participar. Eu quero participar. É só form, cara. É só form, vem aqui, ó, pá, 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 pá,
e marca lá. É mais para ter um controle de visitação, tá? É só. 15. 1 a 5 igual 4. Ah, 400 é que será, tem. André? Eu não 15 sei, meses de cara. muito Eles não aprendizado. retornaram nada? Eu vou perguntar para ele, então. Porque assim, não tem custo, né? Então, para mim tá claro aqui que não tem custo. Tá bem claro, é mais uma inscrição. Mas eu. Cara, eu duvido que não vá ter. Eu acho que é capaz de ter toda sim. É capaz de ter vaga sim. Mas eu vou, o que eu vou perguntar pro Lucas, então, é o seguinte. Se eles vão entrar em contato, né? Qual que é o esquema aqui, né? Qual que é o esquema? Como que é, Welber? 15! 1 menos 5, menos 4, né? 400 aqui que tem. 15 meses. Obrigado, Welber. Obrigado, obrigado pela força, cara. Obrigado pela força de coração. O Welber tá sempre junto aí. Obrigado mesmo. Aqui tem, né? Aqui tem. Então, o que eu vou perguntar pro Lucas é sobre como que funciona o feedback aí para quem está inscrito no, nos workshops, se é só chegar chegando, né? Eu acho que talvez uma coisa que seja interessante é verificar nos workshops, por exemplo, que conhecimento eu preciso ter para saber como funciona pagamento com NFC. Aqui dá, ó, noções básicas de Linux ou linha de comando. Né? O que vai aprender? A criar cartões de NFC que funcionam com a Lightning. Preciso levar algum equipamento? Se possível, um notebook, celular com NFC. Nós vamos providenciar os cartões. Outra coisa? Não. Então, o que talvez seja interessante para quem quer participar dos workshops, por exemplo, como o André Julião que se inscreveu em todos, talvez olhar aqui no Saber Mais. Porque talvez tenha algum requisito, seja ele técnico ou seja de equipamento para você levar para o evento, né? Então, por exemplo, rodando um Node Lightning. Vamos ver qual é que é. O que precisa aqui? Ó, vamos aprender quais vantagens de usar o Voltage. Rodar um nó, obter liquidez, receber e enviar pagamentos. Beleza. Que conhecimento eu preciso ter? Saber o que é, né? Não precisa ter o que é Bitcoin Lightning. O que eu vou aprender? Como usar o Voltage. Preciso levar algum equipamento ou fazer setup de algum ambiente para baixar software? Se você quiser concorrer a ganhar alguns sats, leve uma carteira capaz de gerar um invoice na Lightning. Então já sabe aqui, basta se tiver a Zibid ou se tiver a Blue Wallet no celular, já tá valendo. Então tá escrito aqui, já tá valendo. Vamos ver as outras? Então vamos lá. No primeiro, computador e celular com NFC. Beleza. No segundo, Wallet da Lightning Network. Sempre fala aqui, Zibid, né? Sempre fala aqui, Blue Wallet. Análise on-chain com Pinsdorf. Marcelo, vamos ver o que precisa aqui. Conhecimento básico sobre Bitcoin. Vai aprender a analisar dados on-chain através da Glassnode. Preciso levar algum equipamento? Um notebook ou tablet com browser. Então aqui tá mais simples, né? Não precisa saber Linux. Não precisa saber linha de comando, que nem lá no primeiro. No primeiro precisa. Nesse aqui não precisa, só um computadorzinho lá, um tablet, notebook. Celular talvez seja muito pequeno, né? Um tablet ou note. Conhecimento básico sobre Bitcoin, beleza. Aqui então, na análise on-chain precisa de alguma coisa. No intervalo, precisa de alguma coisa? Não, né? Tonto. Precisa ir lá, intervalo, intervalo. Vai tomar café. Deixa os caras em paz. Depois, meio-dia 55. Lightning Network e Node Management. Com o Diego. Com o Diego. Que mais? Ah, vamos ver o que precisa aqui. 80 minutos. Que conhecimento básico eu preciso ter? O básico de como funciona um nó Lightning, né? E o que teoricamente podemos tirar disso. O que vou aprender? Montar um Raspberry Pi do zero com um Umbrel. Cuidado. Instalar o BOSS, o bot do Telegram, né? O Balance of Satoshis, né? Que é um bot para Telegram que fica te mandando no, tipo, teve uma transferência, tal. Aí o boss vai lá e te avisa no Telegram. Que mais? Vai instalar um Umbrel em um notebook com Ubuntu em uma VM. Olha lá. Então aqui, ó, computadorzinho com Ubuntu, ele vai instalar lá numa máquina virtual. Vamos rodar o Raspbolt, um Note Windows rodando Ubuntu
na máquina virtual e SSD externo, HD externo. Beleza, ele vai mostrar como funciona. Vai subir, abrir ao vivo o dashboard do Node Runners Brasil e mostrar como se administra. Vai fazer um loopout pela loop, vai mostrar como fazer looping e loopout. A gente já falou sobre isso aqui na live. E abrir um canal com recomendação do LNDG. Vai mostrar o LNDG como funciona. Vai colocar uma ordem na pool e na magma. Isso aqui é para adquirir liquidez, né? Para você poder, por exemplo, abrir um canal, comprar um canal de liquidez, um canal de inbound. Vamos editar o LND.conf, vai mostrar como faz isso para melhorar a performance. Isso aqui é legal, hein? Isso aqui é legal. Toma nota disso, hein? Toma nota disso. E a apresentação geral da Lightning. Precisa levar equipamento? Ideal é que você faça o que você aprender por lá em casa, em um ambiente controlado, de uma rede mais segura, e depois refletir qual setup você vai usar, porque ele vai mostrar Raspi Bolt no Windows, vai mostrar Umbrel rodando aí no Raspberry, que é Linux, tá? Leva seu Note ou até um Raspberry Pi se você tiver, mas lembre-se, aqui essa parte é importante. Se você levar um Raspberry Pi e você for instalar o seu Raspberry Pi, saiba que ele será formatado, tá? Então preste atenção aqui. Essa parte é muito importante. Eu sofri com isso. Inclusive, ah, eu já tenho aqui meu nó sincronizado. Tô levando aqui para, cara, se tiver, mesmo que você tenha o nó sincronizado, instalou o AmbroOS no seu Raspberry Pi, ele vai apagar, não importa, ele tá pouco se lixando se você já sincronizou o Bitcoin com os 400 e tantos gigas lá do Bitcoin, ele tá pouco se lixando, tá? Ele vai formatar, então fique esperto. Alguma outra coisa que eu preciso saber? Que não é fácil nem rápido ganhar sats na LN. É um investimento como qualquer outro, meses é trabalho, né? Pode levar meses, um ano para recuperar as taxas e bibibi, bababó, né? O Ambro ainda não aprendeu a fazer regex. Pois é, cara, se fizesse um regex, não formatava o computador inteiro, né? E apagava o Bitcoin. O certo é só usar as libs sérias e realmente necessárias. Caramba, senhor Botoshi, tá dando dicas boas aí, senhor Botoshi. Tá aprendendo coisas sérias aí. Game Over Rússia. Ah, ele não viu o tweet do T800, né? Não viu, Elber. É que lá, cara, olha só que bizarro. Fiz um post no Twitter falando do Sr. Botoshi, o que o Sr. Botoshi estava aprontando. Veio um T800 e escreveu no post, cara. O bot veio responder. O bot, né? O bot, eu disse, é um bot. Não, veio um T800 escrever no Twitter, no post que eu estava falando do bot. Inacreditável. Ah, o Gabriel Soares falou ali: o que é melhor? Rodar Node Bitcoin, utilizar armazenamento SSD em Linux ou Raspberry Pi? Então, Gabriel, eu já fiz os dois, né? Eu rodava o meu nó Lightning num SSD, de qualquer maneira, independente se é no Raspberry ou se é no computador, um SSDzinho separado só para isso. Por quê? Cara, a gente tá falando aí que vai comer uns 500 GB do seu HD. Pelo menos 500 vai para o espaço, né? Então. Ainda mais com o Umbrel, que você vai querer colocar. Ah, eu vou colocar também a Samurai Dojo. Ah, eu vou colocar também o Electron. Ah, vou colocar também não sei o que lá. E você vai colocando as coisas junto. É quentinho. Quintola vai pro espaço. Então, um SSDzinho, vou te falar que faz todo bem, assim. Faz tudo. E outra, né? Ah, deu um pepinaço aqui na minha máquina. Beleza, cara, despluga. Seus dados estão no HD. Carrega outro sistema operacional, pluga e vai. A única coisa que eu estou dizendo é a seguinte: mesmo que você tenha tudo num SSD separado, sincronizado, configurado, mesmo que seja o Umbrel, mesmo que seja o que for, na hora que você instalar o Umbrel no Raspberry Pi, se for Umbrel OS, ele vai formatar o seu SSD e você vai perder tudo. Tá? Para mim, deu o que fazer aqui para eu recuperar o meu SSD, porque no meu caso, o meu SSD ainda era criptografado. Totalmente. Meu amigo, mas eu tomei uma surra para conseguir
O HD foi formatado, criptografado, deu o que fazer para eu conseguir recuperar as partições criptografadas, abrir o sistema operacional, copiar tudo para um HD novo, e aí joguei fora o Ambry OS, instalei um Debian, instalei um Debian da Raspberry no Raspberry, um Linux normal, e aí em cima do Linux, não foi Ambry OS. Em cima do Linux, eu carreguei o Ambry e pus para funcionar, tá? Então é essa, assim, se você tem um Raspberry e você manja de Linux, para você não ter dor de cabeça e ter até mais liberdade de trabalhar com o sistema operacional, recomendo instalar um Linux e instalar o Ambry em cima do Linux. Não colocar o Ambry OS para Raspberry, porque esse Ambry OS, ele vai formatar e vai apagar tudo que tu tem. Tá? Um SSDzinho de 1 TB, TBG. SSDzinho de 1 TB, assim, ó, pra ficar nos trinques, tá? Pra você não ter dor de cabeça. Porque quem entola vai pro espaço. Então, SSDzinho de 1 TB, né? Eu tô até com sobrando aqui agora. Sobrando, né? É o meu backup. Eu já precisei usar 2 vezes. Porque aí tive problema lá com o HD esses dias, lá com o meu. Com o meu Lightning, né? Aí peguei lá, ainda bem que eu tô com sobrando aqui, fiz backup de novo, trouxe tudo pra cá, fui lá, instalei, botei o bagulho pra funcionar de pé lá, beleza? E aí, né? Pelo menos tava com uma cópia aqui. Ah, então assim, SSD de 1 TB. Qual modelo? É um SanDisk Extreme Portable SSD. É um Extreme, SanDisk Extreme de 1 TB. É um SanDisk Extreme de 1 TB. SanDisk Extreme Portable SSD de 1 TB. Tá? Esse. É esse aqui, ó. Não vai dar pra ler, não vai dar pra ler, né? É Extreme. SanDisk Extreme. E aí não adianta pegar o de 500. Não adianta pegar o de 500. Porque 500 entola já vai. Ó, imagina, são 400 e tantos gigas só para o Bitcoin. Aí você vai sincronizar a Lightning. Aí você vai querer colocar mais alguma coisa lá. Porque eu sei que tu tem o dedo largo e vai querer colocar um monte de aplicativo para funcionar. Aí, meu amigo, o bagulho vai bombar, né? Então, assim, tem que ser de 1 TB. Menos de 1 TB você vai ter dor de cabeça. Tá? TBG falou ali, ah, mas se não manjo do babado, eu preciso direcionar onde salva no Ubuntu. Não fica complicado ficar definindo onde acessa e salva os dados? Não, não. No Ubuntu você basicamente monta a pasta. Tem que, o TBG procura fazer. O que vai te ajudar aqui? É um conceito de Linux aí, chama link simbólico. LN-S. Tá? Então o que você vai fazer? Quando você conecta o HD. Você monta esse HD lá na pastinha MNT, bonitinho. É que agora ele faz automático na pasta mídia, né? O Ubuntu faz na pasta mídia, dentro do seu usuário. Mas, bom, se tá no Ubuntu, não tem problema. Não tem problema. Aí você vai lá dentro, monta ele, entra no HD e tal. E aí você faz um link. Copia primeiro. Primeiro. Copia a pasta do Ubuntu inteira para dentro do HD. Do Ubuntu não, do Umbrel. Copia a pasta do Umbrel inteirinha para dentro do HD. Né? E aí você vai lá na pasta onde o Umbrel tava, aí você move ela para outro nome, faz um link simbólico apontando para dentro desse HD. Vai ficar absolutamente transparente para o sistema. Rebootou, vai estar transparente, tá? Vai estar transparente. É só fazer o link simbólico. Então primeiro, pois plugou o HD, vai estar lá dentro da pasta mídia, tal, lá bonitinho. Copia a pasta Umbrel inteirinha que tá aí na sua, no seu computador para ela. Copia, copiar, colar, pá. Copiou, terminou de copiar com o Bitcoin sincronizado, tudo bonitão. Beleza. Aí você vai lá no seu HD, renomeia a pasta e cria um link simbólico do que tá no HD, no SSD para lá. Aí beleza, você vai ter tudo funcionando. Cara, o Linux vai ficar transparente. Você não precisa mexer mais nada. Não precisa mexer mais nada. Não é igual Windows. É Linux, né? Não precisa mexer mais nada. E aí, cara?
Segue a vida. Bruno Melo, bom dia. Safado! Safado salafrário! Tá com o Redondo em vivo, cara. O meu ripou, velho. Safado. É, Redondo de safado tá inteiro. É dose. O meu Redondo ripou. Parece um walk-talk. Parece um walk-talk. Mano, não zoou o bagulho, mano. Ah, sim, é. É que um HD de 500 ele vai lotar. Se quiser fazer tudo no HD de 1 TB, também não tem problema. Não tem problema, né? Aí fica com um computador com HD de 1 TB só pra fazer isso. Não. Assim, não é que dificulta. Você sabe, você tem que saber que você tá com HD externo, né? Eu sou o rei dos HDs. Cara, minha vida é tudo HD externo. O meu Linux de trabalho é um HD externo. Não é esse computador, esse HD com Windows. Ele foi comprado porque o Mac derreteu fazendo live. Vocês lembram quando isso aconteceu? E eu peguei esse computador. O HD do... Esse computador, ele é só pra live. Então, esse Note que tá aqui, ele é para a live. Aí, pra eu trabalhar, se ele é pra live e eu não quero instalar nada nele pra não dar pane, porque já dá pane sozinho porque o Windows consegue, né? Aí, o que eu fiz? Eu instalei um outro HD externo, eu tenho mais um desse, que só tem Linux nele, né? E aí, eu uso ele pra trabalhar. Então, quando eu vou botar a máquina, eu escolho esse HD. Quando eu vou jogar o meu Vavá? Aí, para não ter que instalar o Valorant, não instalar o CS, não instalar os outros jogos nesse HD, no computador da live, porque eu não quero estragar, eu tenho um outro HD só com outro Windows que eu comprei licença e tudo, Windows bonitinho. Pensar, né, cara, no passado, comprar a licença de Windows, quem diria? Mas assim, eu sou desses hoje. Então, comprei a licencinha para mim, para Miriam, instalei os dois HDs só para game, né? A Miriam pluga lá no Mac, eu plugo aqui nesse computador. Tava no Mac antes, agora tá nesse computador. Então eu boto no HD com um Windows separado só pra jogar. Então, quando fala, Ed, sobe a live aí. Putz, cara, é outra live. É outro OBS, é outra configuração, tudo só pra fazer gameplay. Né? Por isso que lá ainda é diferente. Aquele OBS que tá lá é diferente desse OBS que tá aqui, que é pra live do Morning Crypto. Então é como se eu tivesse três computadores totalmente diferentes em um, né? E aí eu boto, eu escolho qual HD. Mas, cara, sem sombra de dúvidas, ter mais de um HD pra você trabalhar demanda aí uma certa organização, né? Qual o S principal da máquina que você usa? Dessa máquina que eu comprei é um Windows. Eu comprei a máquina, ela veio com um Windows e ela é o Windows que veio nela, eu não formatei, não fiz nada. Eu só instalei as coisas da live porque essa máquina, o normal dela, se eu esquecer os HDs, eu não vou ter o meu Linux, não vou ter jogo, mas eu tenho o computador da live pra trabalhar. É essa que tá aqui. Tá? Ah, o Bruno Melo, lúcido. Safado. Tá com o Redondo intacto, mas à custa do sofrimento dos brasileirinhos. O meu ripou ontem com o meu Redondo, ele só ripou ontem com a derrota da 9Z. Até ontem eu tava show, meu Redondo. Mas ontem a 9Z perdeu, eu tava torcendo pra 9Z ganhar também, né? Tinha que ganhar da Big. Era a última chance. Com a 9Z perdendo da Big, ela colocou dois times do meu Redondo pra jogar um contra o outro e eliminar. Foi isso que ripou meu Redondo. Eu tava safe até ontem. Tava tranquilo, falando, beleza. Né, a Big tá zoada aí, mas, mano, a Big deu uma saraivada na 9Z. E o problema da 9Z perder, na hora que redesenha a chave, ela colocou dois times do meu Redondo pra eliminar. Então eu vou ficar com 4. Não é questão da 9Z passar. O fato dela ter perdido quebrou o meu Redondo. Ripou meu Redondo. Ó, o Bruno tá com o Redondo lindo, cara. Então, tem outro brother também que o Redondo passou lindo dos caras. O meu... Ó, mano, até o seu Botoshi tá com Redondo, mano?
Ah, vocês estão de brincadeira, velho. Vocês estão de brincadeira que o seu Botoshi, bote desgramento, tá com o redondo safe, velho. Cara, mano. É inacreditável, cara. É inacreditável. XP, eu não jogo GC, cara. Eu tô aqui na Europa, não dá pra jogar GC. Tá? Eu não jogo GC. Botoshiko redondo safe, cara. É inacreditável. E o Bruno tá safe, né? Pois Imperial perdendo 0-3, safado. Safado. Vamos continuar aqui, ó. Vamos continuar. Evento. Beleza, vocês já entenderam, né? Então, pra quem vai lá no evento, primeiro, me chama no privado, quem quiser um ingresso extra aí. Tenho poucos ingressos, tá? Mas me chama lá, que aí eu vou dar um jeito. É, pra quem for, pra quem quiser ir, tá? Então tem que ser a galera aí que tá querendo ir na pegada, tá? O que eu recomendo pra quem se inscreveu nos workshops, entra aqui na tela, vai no saber mais, porque alguns dos workshops têm requisito mínimo. Requisito mínimo, seja um computador, um celularzinho com NFC, uma wallet aí no celular para Lightning Network, e aí vai, tá? Então, ou um tablet. Então, assim, tem requisito mínimo em alguns dos workshops. Para poder. LN Bits, ó lá. Ou fazer uma hardware wallet caseira barata com LN Bits. É uma opção. Minha LN Bits tá quebrada. Conhecimento eu preciso? Nenhum. O que eu vou aprender? Sobre microcontroladores, coisas on-chain, X-Pubs, coisas do tipo. O que eu preciso levar algum equipamento? Nada. Alguma coisa que eu preciso saber? Chinês. Né? Precisa saber chinês. Nesse workshop aqui. Aí é opção, né? Aí, o André Julião. Esse da LN Bits, então, tá aqui. Né? Preciso saber de alguma coisa? Chinês. Tá aí. Bom, não tivemos na live anterior, a gente não teve o Paga Marreco, porque a live quebrou, né, antes de eu conseguir abrir o Paga Marreco. Então, tá aí, né? Tá aí, pô. Tá, ele que fala, tá aqui, ó. Né, tá na tela. Tá aqui em cima, né? Aqui, ó. Aqui em cima. Tem que saber chinês. Aí já viu, né? Então, a live quebrou na hora que eu fui abrir a corrida de cavalinho, né? Então, não deu para abrir as apostas. Então, não temos Paga Marreco para hoje. Por conta disso, a gente vai direto aqui para o conteúdo, que eu vou passar rapidão. Vamos lá. Vamos falar sobre Mica. Influencers. Dica para os influencers cripto. Naki! É... Vindemonha! E outros, tá? Presta atenção aí. Porque tem coisas que eu tenho certeza que vão chegar no Brasil muito em breve. Esse movimento aqui, ele parece que está muito mais forte e vai chegar no Brasil. Então, até a sua linha editorial, prestar atenção para ficar meio que em conformidade, para a galera não vir nos vídeos antigos e falar que deu ruim. Então, vamos falar sobre isso. Tá? Vamos falar disso. Vamos falar aí sobre... A queda de preço, tretas que andaram acontecendo aí no mercado. Vamos falar de Hex. Vamos falar de Hex. Vamos falar de Merge do Ethereum. Vamos falar de MakerDAO. Aí tem uma treta aí com o Nikolai que apareceu falecido. Vamos falar sobre o que pode ter acontecido. Vai especular, né? Aí a gente vai especular. Mica é a mulher do Mico. Pô, Fábio, 8 horas da manhã, cara. 8 e meia da manhã, tu me vem com uma dessa. É. Que mais? Vamos falar, senhor Elon Musk. Vamos falar de Bitcoin. Vamos falar de Bitcoin, movimentos do mercado. Vamos falar de movimentos de mercado. E OpenSea, tá? E vamos falar da OpenSea, um movimento da OpenSea aí pra tentar combater o crime. Combater o crime. Então vamos começar aqui falando, já chegou bastante gente aí na live, para você que sonha em ser um influencer do mundo cripto, né? Você que
que quer falar de criptomoeda e ganha muitos seguidores aí, fazendo recomendação de investimento, compra essa shitcoin, porque ela é das boas. Não, olha só, a coisa tá ficando ruim para essa outra. Troca aí, essa vai dar bom, essa vai dar ruim. Para você, meu amigo, que curte ficar fazendo recomendação de investimento cripto, esta parte, este bloco é para você. Presta atenção. Presta atenção. O que acontece? No Mika, que está para ser votado lá no parlamento, e parece que vai passar, né? Porque passou nas outras comissões. Ainda está rolando discussão, óbvio, mas parece que está para ser votado. Quando? Puta, parlamento europeu, meu amigo. Pode ser hoje, pode ser amanhã, pode ser dezembro, pode ser janeiro. Mas vai. Que vai, vai. Certeza, tá? É certeza. O que, que os caras estão falando? Eles estão dizendo no Mika que se você expressa sua opinião sobre um criptoativo enquanto você tem posições naquele criptoativo e que a sua decisão, a sua fala pode, de maneira subsequente, gerar lucros impactados pela sua audiência ter ouvido o que você falou, ou seja, traduzindo, se você é um influencer que fala sobre criptomoeda, se você está posicionado naquela criptomoeda e o que você falou, as pessoas levarem em consideração e o movimento dessas pessoas comprando ou vendendo impactou no seu lucro, você tem que fazer disclosure disso aí. Tem que fazer disclosure disso aí. Tá? E falar sobre conflito de interesse. Por quê? A regulação vai te pegar. A regulação vai te pegar. Tá? Essa aqui é a questão. E aí você fala, ah, mas tá no Mika, vai acontecer na Europa. Tô no Brasil, tô longe, tô safe. Tô safe. Tô safe. O que, que vai acontecer? Austrália já disse que falar que o que eu tô falando aqui não é uma recomendação de investimento. Você vai falar, cara, não adianta, isso aqui não vai te deixar longe das cadeias. Então, olha só, esse movimento onde assim que o Mika, que está para ser aprovado, começa a ganhar espaço na mídia e as pessoas começam a olhar que no Mika tem uma linha lá dizendo que se você é um cripto influencer, se você fala sobre criptomoedas e você está posicionado sem dizer para as pessoas que há conflito de interesse, você pode ir parar na cadeia por causa disso. Lá na Austrália, eles já estão falando, cara, não adianta colocar que o que você está falando não é uma recomendação de investimento, não é, né, não é um financial advice. Então, presta atenção. Tá? Então, você aí que fala de cripto, por quê? Por que eu tô falando isso? Ah, mas, pô, Ed, ainda tá longe, cara. Pô, você falou o bagulho tá na Europa e agora o bagulho tá na Austrália, eles estão falando. Lembrem-se que reguladores brasileiros são followers. Regulador brasileiro, ele copia as leis e as regulações que estão sendo desenvolvidas em outros países. O Brasil dificilmente toma a dianteira em uma regulação. Tá? Então, nas redes sociais vão ter polícias robotizadas prendendo a galera, é isso? Não digo polícias robotizadas, André Julião, mas eu digo que uma reclamação ou uma denúncia pelo fato de estar na regulação, uma simples denúncia de que ele fez essa recomendação porque ele estava posicionado. Ele quis fazer um esquema de pump e dump. Com a regulação prevendo isso, vai ficar assim, eu acho que as polícias, não são as polícias digitais, desculpa, que os reguladores vão acionar as polícias tradicionais
muito mais rapidamente. Tá? A Kim falou, longe nada, passa uma MP hoje se quiser. Pô, é coisa rápida, né? Então, o que acontece é que o Brasil é follower. O Brasil, ele não desenvolve regulações. Ele desenvolve, obviamente desenvolve regulações, mas ele não toma a dianteira em criar algo inovador por conta própria. No Discord dá pra fazer isso? Não, André Julião, assim, o pessoal tá fazendo vídeo no TikTok. O pessoal tá fazendo vídeo no YouTube. O pessoal tem grupo no Telegram, tem grupo no Discord. Onde eles ficam vendendo acesso, inclusive VIP, pra falar sobre sinais. O pessoal tem grupos de sinais. Grupos de sinais. E aí, cara, e se for certificado tipo CNPI? XP, provavelmente o cara que pode, que ele é certificado. Desculpa. O cara que é certificado e tem uma licença do mercado financeiro para fazer recomendação de investimento, ele já pode fazer de uma maneira legalizada, né? E é um cara que tem, para poder se certificar, eu tô ligado que essas certificações não são baratas e não são fáceis. O cara tem uma preparação. O cara é um profissional disso. Então existe uma diferença entre um profissional e os maluquinhos que estão fazendo vídeo no TikTok promovendo shitcoin e levando uma galera pro buraco. É essa que é a diferença, tá? É essa que é a diferença. E muito provavelmente não são os caras que são assim, certificados ou têm licenças para operar no mercado financeiro e fazer recomendação e tal. Tô ligado que tem gente que pode fazer. E esses caras, eles estudam, eles se aprofundam e provavelmente só fazem isso na vida. Esse é um perfil. O que a regulação tá fazendo é falando, cara, você aí que fala a sua opinião sobre criptomoeda, se você tiver conflitado, não disser que você já tinha exposição e que o que você está falando pode vir a manipular o preço da moeda, porque a galera vai te escutar e eventualmente vai seguir o que você fez como uma recomendação, mesmo você falando que não é, e você vai se dar bem, você está ferrado. Você está ferrado, tá? É bola de pelo isso. Não é bola de pelo, não. É, apesar que tem bastante pelo na cara, né? Pode até ser. Pode até ser. Ô, Alex, então, eu estava criando o site de uma moeda. Devo parar com ele? Eu não sei. Você vai fazer recomendação de investimento, Alex? Não sei. Assim, se você fizer um site de recomendação, deixar claro. Eu não sei, cara. É cada um, né? Cada um, cada um. O que eu garanto? Eu tô falando o que os outros países estão seguindo. Cada um sabe onde o seu calo aperta. O Morning Crypto é um programa que foi criado que desde o dia zero não faz recomendação de investimento. Para saber não quem fala é de preço e quem não é, é fácil. E fala de cripto. Aquele que defender que só Bitcoin salva é prof. Aquele que disser o contrário, corre. Essa é uma boa métrica. É uma boa métrica, Rodrigo. É uma boa métrica. Né? É uma boa métrica. É uma boa maneira de identificar. Então, assim, tá aí. As regulações estão saindo na Europa. Na Austrália, já disseram, cara, falar que isso aqui não é recomendação de investimento não vai te deixar fora da cadeia. Não vai te livrar da cadeia. Né? Os influencers estão sentindo, né? Porque, cara, é muito fácil. Se eu fizer um shift no programa do Morning Crypto e começar a falar, compra essa, compra aquela, que agora é a hora, porra, mano, eu vou bombar aqui de gente, de seguidor, né? Vou bombar de seguidor. Não faço, não vou fazer. É uma opção do Morning Crypto. Uma opção do Morning Crypto, que a gente avalia o que está tá acontecendo no mercado. Satoshi conseguiria repetir o BTC mesmo com essa legislação? Sem dúvida, né? Essa regulação aqui, ela não impacta o Bitcoin de maneira alguma.
né? O Alex falou, a Prisoner Coin aqui na cadeia já é válida. Prisoner Coin. Edcoin eu quero. Não vai ter Edcoin, mano. Compra Bitcoin aí pra sua segurança no futuro. Eu sempre falo aqui, Bitcoin nem como investimento eu considero. Eu considero como segurança, né? André Julião, então não vou poder emitir minha opinião pessoal sobre meus investimentos? Vou perder essa liberdade? Você pode, André Julião. Você pode. O que ela está falando aqui, você pode. Só que você tem que deixar claro também que você está conflitado, que você comprou essa criptomoeda antes de falar para a galera, que você, que se várias pessoas comprarem a moeda, porque você está falando dela, muito provavelmente ela vai aumentar de valor e que você vai lucrar com isso, porque você está posicionado antes dos trouxa. É isso, né? É essa que é a questão. Poder emitir sua opinião pessoal sobre seus investimentos, você pode, desde que você deixe claro a sua exposição e o seu conflito. É que você está conflitado, né? Que a depender do movimento dos seus seguidores, você vai ficar mais rico, né? Os advogados agradecem, os processos então, vão bombar, vão. Então, os influencers que fazem conteúdos de forma sensacionalista em quaisquer mídias sociais podem ser punidos? É isso, Gabriel Soares. Mas matou aí na lata. A ideia dos reguladores, e tanto da polícia na Austrália, quanto a regulação que está saindo aqui na Europa, é para tentar segurar os influencers de boutique que falam coisas falsas, estão sendo pagos por certos projetos para falar que aquela cripto é boa, sem, né, sem que seja. Inclusive, os caras estão falando, a maioria dos caras, tá aqui no post, fala, a maioria dos caras só tem contato com a equipe de marketing da moeda, nem falam com os desenvolvedores. Como que os caras vão saber se o projeto vai dar esquema ou não? Aí, meu amigo, aí você pegou. Não fale dele. Mas vou perder dinheiro. Muda seu nicho. O quê? O seu nicho é ficar promovendo criptomoeda, porque o marketing chegou para você e falou, fala dessa moeda, eu tô te pagando, e você fala bem. Meu amigo, você tá fazendo tudo errado. Aprenda a analisar uma moeda. Aprenda a analisar um projeto. Se você vai receber grana para falar de um projeto, saiba minimamente os riscos inerentes a falar dos projetos, cara. A maior parte dos projetos, 90% dos projetos, dão rug pull. A maior parte dos projetos do mercado são scam. E, mas eu vou perder dinheiro se eu for falar que o projeto pode ser scam. Tá aí justamente a questão. Você tá ganhando dinheiro em cima disso, por que a galera que te segue tem que perder dinheiro, né? Pra você ganhar mais dinheiro. Por que eles têm que perder dinheiro pra você ganhar mais dinheiro? Tem alguma coisa errada aí nesse ciclo? Vamos revisar aí. Otávio Shimoda, obrigado pelos 11 meses, meu caro. Obrigado pelos 11 meses, tamo junto. Valeu pelo apoio aí. Então, o que eles estão fazendo nessa regulação é deixando claro que aí, cripto influencers, aí TikTokers que ficam falando de criptomoeda, YouTubers que ficam falando de criptomoeda pra lá e pra cá, você vai ter, cara, por força de lei, você que pediu, você que zaralhou o mercado, você que enganou um monte de gente, fez um monte de gente perder dinheiro. Não é culpa do meu regulador. Cara, o regulador só tá fazendo a cagada porque vocês zoaram o mercado, mano. Vocês destruíram o mercado, levaram um monte de gente a perder uma porrada de dinheiro. E quem fala a galera que fica um abrindo... token vai chegar a um dos? E quem fala que o token vai chegar a um então? Pois é, esses caras aí, ó. Esses caras aí que ficam promovendo token de shitcoin, falando, vai chegar um dólar, agora é moon, agora é não sei o quê. Presta atenção, mano. Presta atenção, né? Se você tá ganhando dinheiro fazendo um monte de gente perder dinheiro, você buscou, você provocou os nossos queridos políticos e reguladores, e vai fazer os caras cagarem o seu mercado. Né? Ninguém mandou. Agora todo mundo vai pagar. Pois é. Acho que deve ser para mitigar as Kardashians da vida, né? Esse tipo de gente. Né? O Floyd Mayweather.
E outros, cara. Pega. Nossa, mas é tanto. É, vai de BitBoy nos YouTubes aí. É uma porrada. Uma porrada. TikTok. Meu Deus do céu, cara. O que a galera tá fazendo no TikTok? O que a galera tá fazendo no TikTok? Vou te ensinar a ganhar aqui, ó. É 10% fácil agora. Se responsabiliza pelo que você tá falando. Não, não é. Não é recomendação, ó. Eu vi o pessoal fazendo aqui para ganhar 10%, aqui tá ganhando. Não é recomendação, é óbvio que é recomendação. O regulador não é. Assim, a maior parte é, né? Mas o regulador não é trouxa também, né? E aí, cara, tá levando um monte de gente a perder dinheiro por causa de informações que enganam as pessoas. Aprende a deixar de enganar. Aprende a deixar de enganar. Né? Toma, o mercado inteiro toma por causa dessas atitudes. Né? Por causa dessas atitudes. Então, o que eu estou mostrando aqui é que me parece que é uma tendência. Isso está escrito no Mika. Na Austrália, os caras já estão falando que não adianta colocar que não é recomendação de investimento, que tu vai rodar do mesmo jeito. E que isso vai chegar no Brasil mais cedo ou mais tarde. Então, cripto influencers de boutique que só falam com a equipe de marketing, tão pouco se lixando sobre a moeda que estão falando. Vão ter que aprender, filhão. Vão ter que aprender. Vão ter que aprender. Vão... Se vai fazer uma recomendação, vão ter que aprender. E se fizer a moeda der rug pull, tu vai ser responsável. Tu vai ser responsável. E que seja responsabilizado. Né? Que seja responsabilizado. Bem feito. Nessa, bem feito. Influencer ganha muito, pode pagar advogado. É, pode, pode, pode. Pode. Pode pagar advogado. Mas vão perder dinheiro com advogado, né? Não precisava perder dinheiro com advogado. Não precisava, né? Mas os caras cavaram o mercado aí, né? Tem que usar a hashtag AD, não? Eu acho que não é só isso, não, viu, Ana? De acordo com o Mika, vai ter que fazer um disclosure de conflito de interesses, dizendo que já está posicionado, inclusive, na moeda. Porque se for identificado, não é só falar que é AD, não. Porque muitos deles, muitos que acontecem demais no mercado, principalmente nesses grupos fechados de sinais. O cara já se posiciona e aí ele começa a falar da moeda. Por quê? Porque ele sabe que os seguidores vão eventualmente seguir o que o cara tá fazendo, vão comprar, a moeda vai valorizar, ele vai dampar na cara de todo mundo. Então, não é só falar que é um AD, mas também falar que o cara, que há conflito de interesse, que ele está posicionado, porque ele vai inclusive ser responsabilizado no futuro pelas coisas que ele tá falando. E é essa que é a parada. É se responsabilizar por aquilo que ele está recomendando pelos outros. Para os outros. E é isso que os caras não estão nem aí. Eu, Ricardo, o que eu recebo na minha DM, tanto do Insta quanto do Twitter, é. Ah, vamos fazer uma parceria aqui, ó. Tô lançando um token, é um token verde, é não sei o quê. Tem uns que, para provocar, eu falo, cara, me manda o paper primeiro. Me manda o paper. Aí os caras. Fica puto. Não, vamos marcar uma reunião. Te explico no WhatsApp. Eu falei, não, me manda o paper. Não, eu te explico no WhatsApp. É coisa. Não, fica. Cara, vamos fazer assim? Eu não tenho tempo. Me manda o paper. E depois a gente marca uma reunião para tirar as dúvidas sobre o seu projeto. Eu quero saber sobre o seu projeto, cara. Porque os caras chegam, é um projeto super inovador. Eu falo, beleza, não é inovador? Me manda o paper. Aí para, né? Aí os caras. Aí para. É só pedir o paper. Para, né? No tanto que não fechei com projeto com ninguém até agora, né? Fechei com projeto com ninguém até agora. Né? O Ed, exemplo e Mundo pessoa, cripto é promove. anárquico. Por que chorar por Que é regulação? isso, Dreamfield? Negócio Pelo é amor de Deus, reputação e cara. don't Eu falo pra vocês trust ficarem longe verify. dessa desgraça. O mundo cripto é anárquico. Por que chorar por regulação? O negócio é reputação. Concordo contigo, Gag. Concordo. Concordo contigo em gênero, número e grau. Concordo. Só que o que eu tô dizendo aqui, eu não tô pedindo regulação. Eu tô aqui reclamando por causa desse monte de
não é pé rapado, né? Tô falando desses cripto influencers de boutique que, cara, não sabem o que estão falando, estão só fazendo acordo, porque o negócio deles é ter uma massa de pessoas sendo manipuladas a comprar um token que a galera vai dar rug pull depois, e aí eu tenho um trabalho de marketing muito agressivo para se conseguir novos seguidores, justamente para ficar dando essas dicas de investimento. Os caras, por dar tanto golpe, pela quantidade absurda de golpes que esses caras promovem no mercado, eles conseguiram a façanha de que os reguladores da Europa colocassem no MiCA uma linha para tentar. Vai proteger? Não vai proteger. Não vai proteger. Mas vai dar uma margem pro governo de chegar na porta dos caras com a polícia e falar: meu amigão, você tá preso, porque um monte de gente vai entrar. O pessoal vai entrar na justiça. A pessoa comum, ela ama o Estado. Ela vai entrar na justiça. O que o governo está fazendo é colocar uma margem para prever um espaço onde, se a pessoa reclamar, está previsto, eles vão enquadrar. E ponto. É isso que vai acontecer. Graças ao bando de golpista que se diz cripto influencer. E é a maioria do mercado. Cripto influencer, a maioria é golpista. É verdade. A maioria. Agora, eles conseguiram um presente dos reguladores. Isso provável de se aplicar aos infinitos NFT também? Essas coisas têm de sobra. É pro mercado cripto. É pro mercado cripto. Cadê a linha do Mika? Tá aqui, ó. É pro mercado cripto como um todo. O Mika só fala é market in crypto assets. O Mika só fala de markets in crypto assets. NFT é um crypto asset? É, então tá enquadrado. Tá aqui. Então, cripto influencers de boutique aí, né? Então, vão, tá assim, conseguiram, conseguiram. Eles pediram esse presente dos reguladores. Eles pediram, né? Eles pediram, O eles único tiveram. influencer que não é golpista é o Elber. Ele já avisa um ser scam. Ele já deixa claro, né, que o WB400 é para isso mesmo, né? Já deixa claro. E aí, cara, né? As pessoas já estão sabendo que há transferência de riqueza, né? Pois é. Mas vai aplicar NFT Sinking. É, tá no Mika, e o Mika só fala de crypto assets. Então os caras estão prevendo um espaço aqui para botar esses caras na cadeia. Agora, entre o abrir um processo contra esse cara e esse cara parar na cadeia, tem uma distância monstruosa. Principalmente, vamos falar de Brasil, onde a gente sabe que quem tem muito dinheiro não é preso, né? No Brasil, a realidade é essa. É, se você tem muito dinheiro, as chances de você ser preso diminuem proporcionalmente à quantidade de dinheiro que você tem. Não é assim a regra no Brasil? Assim, ter a regulação. Vai ter. Vai pegar quem? Vai pegar os tontos, né? Vai pegar os tontos, mas tá previsto. Tá previsto. E aí, se o governo quiser pegar uns boi de piranha, vai estar previsto, né? Vai estar previsto. Então já está lá. Isso aqui já está no Mika. O Mika já está só para ser votado aqui, aprovado, votado no parlamento. Já passou em todas as comissões. Isso aqui não cai mais. Isso aqui não cai mais, porque está indo para regulação. E na Austrália, os caras já estão falando que, cara, faz o que você quiser aí, vai pra cadeia. Então, aguarda. Agora, o negócio aqui é o seguinte: quem quiser, pague pra ver. Quem quiser, pague pra ver. Né? Não é cripto influência? Não é? Não, não é o. Né? Então, vai lá, paga pra ver. Agora, se o cara sabe que tava fazendo caca, ainda tem a oportunidade de revisitar aí, né? Porque se começar a fazer um trabalho aí reverso de olhar o passado e tal, pode ser que pegue, né? Pode ser que sobe para um ou outro. Assim, eu não sou do tipo que paga para ver, né? Eu não sou do tipo que paga para ver. Quem vai regular o Bitcoin? Bitcoin tá em qual jurisdição? Não tem, né?
Não tem regulação, Bitcoin não está em jurisdição nenhuma, ou está em todas, né? Ou podemos dizer que está em todas. O Dreamfield colocou, é impressionante a corrupção, jogos de interesse por trás desses projetos temporários. Pois é, Dreamfield. É temporário mesmo, né? Alguns deles já até sabem quando que eles vão dar o rug pull, né? É que nem, cara, o mercado que, putz, infelizmente eu participei durante quase 10 anos da minha vida, que foi o mercado de casas noturnas, bares e restaurantes. E, cara, que mercado desgraçado, cara. Que mercado desgraçado, né? De lavagem de dinheiro. É, pô, mano, os caras sabem a hora que eles vão passar a balada pra frente pra um laranja dar continuidade. Os caras já sabem que eles estão fazendo negócio pra pampar o máximo, pra vender quando tiver no topo, pra um laranja, porque dali é declínio da casa, dali pra frente. Os caras sabem. Sabem, né? E muitos projetos. E eu estou falando de coisas tradicionais, casas noturnas, bares e restaurantes. Restaurante é mais longevo, né? Restaurante, o pessoal já pensa em abrir como aposentadoria. É outro tipo de coisa, é um projeto de vida. Não vou falar. Restaurantes, não. Mas balada, bar um pouquinho menos, mas balada, casa noturna, o nightclub mesmo. Meu amigo, os caras já sabem, é projetinho. Máximo 3 anos. Influencer safado tem que se F mesmo. Eu ia ficar feliz de ver uns mano aí rodando, numa boa hahaha. É, pois é, cara. Eu não compactuo com um cara que, pela liberdade, ele vai prejudicar as outras pessoas. É, mas ele tem a liberdade de fazer. Não é bem por aí, cara. A liberdade, ela acaba onde começa a liberdade do outro, né? Se o cara vai. Ah, tem que ter liberdade. Tem que ter liberdade para, inclusive, prejudicar os outros, né? Aí, se o mercado não fez nada. Aí a gente vai falar sobre o mercado fazendo alguma coisa para tentar se resolver nesse aspecto, né? Vamos falar disso hoje ainda. Eles pedem. O que o governo tá lá fazendo? Governo adora que a galera pague imposto para eles encherem o bolso. E aí, o que eles fazem? Fica lá sentando a bunda e fica fazendo regulação. Fazendo regulação, fica fazendo regulação, fica fazendo regulação, que é o que eles gostam de fazer, né? Tá aí. Tá aí. E o mercado que teve a oportunidade de se autorregular? Não vai. Por quê? Porque todo mercado nascente, todo, não é exclusividade do mercado cripto. Todo mercado nascente é infestado pelos golpistas em primeiro lugar. Por quê? Porque a humanidade é falha. A humanidade é desgraçada e a primeira coisa que ela vai tentar Edios não fazer é vai golpe. entrar no negócio de balada na Estônia. Não, não vou entrar não, não vou entrar não. Já é que faz parte do meu passado, né? Isso aí faz parte do meu passado, né? Já foi já. Esse negócio de fazer software para casa noturna, bar e restaurante, eu aprendi muito sobre esse mercado infeliz aí. É um mercado que gira trilhões, né? É um mercado de trilhões, é um mercado de entretenimento. Entretenimento noturno em geral rola muito dinheiro nesse mercado. Mas o problema é que uma parte massiva desse mercado é desgraçada, né? Renato M41 falou: o problema é a interpretação dessa regra. Pode fazer bons influencers terem que responder e gastar com advogados, o que diminui o incentivo para bons players entrarem no mercado. Concordo contigo, né? Ou fazer com que bons players saiam do mercado. Por quê? Porque o governo, ele vai ter todo o interesse em pegar uns boi de piranha para tentar usar de exemplo. Vocês conhecem alguém que passou por isso? Vocês conhecem alguém que passou por isso, né? E aí, nessa brincadeira, quem tenta fazer um trabalho sério vai ser extraído do mercado, seja extraído do mercado onde, como que eu diria? Ele vai fechar o negócio. Vai mudar o negócio ou vai ser extraído literalmente, extraído fisicamente do mercado. E aí, meu amigo, cada um aí escolhe. Se quer continuar no mercado e fisicamente no planeta, vai ter que adotar outras, né? Vai ter que sair do país, né? Vocês conhecem alguém que passou por isso? Vai sair do país, né? Você vai ver. Mas concordo com o Renato. Por conta de uma massa golpista aí, né?
Golpistas. Esse molecada tá dando golpe. Tá dando golpe. É crime isso, cara. É um crime. É um crime, porque eles tiram dinheiro de gente que tá passando, muitas deles estão passando necessidade. Eles vendem como colocam um véu de ouro na parada, como se fosse a coisa mais maravilhosa do mundo, para um monte de gente que tá sem recurso nenhum, tá tentando fazer multiplicar o pouco que tem, porque tá fodida, e cai nesses contos desses babacas aí. É isso. Não poderia haver um mecanismo de consenso descentralizado que aprovasse por maioria o white paper de um determinado projeto antes de ser listado no mercado? Pode haver. Pode haver. O mercado se mexeu nesse sentido. Muito pouco, né? Muito pouco. Mas poderia haver, né? Essa ideia de mecanismo de consenso descentralizado, Dreamfield, foi tentado lá com a Dedal, lá atrás. Qual que era a ideia? O cara faz a proposta para poder submeter a proposta. São DAOs, né? Na DAO. A ideia é que DAOs resolvam isso. Então, o cara escreve a proposta. Junto a essa proposta tem um white paper, óbvio, explicando o projeto, o que o projeto faz, como que o projeto vai se sustentar, como que o projeto para de pé. Aí, as pessoas votam no projeto dizendo eu apoio, eu acho que ok e tal. Na hora que o cara submete o projeto, ele já coloca junto no smart contract quanto que ele precisa do recurso, de recurso. Aí, se o projeto for aprovado, o desenvolvimento, o recurso sai do tesouro da DAO e paga esse cara para executar o projeto. Então, tem um monte de blockchain, por exemplo, a Decred. A Decred tem um tesouro descentralizado. Se você quer fazer alguma coisa dentro do ecossistema da Decred, você vai lá, põe a proposta vai passar por votação. Se ela for aprovada, sai o dinheirinho do Treasury, paga o desenvolvimento do projeto. E aí você deu golpe, dificilmente você vai ter outro projeto aprovado lá. Dificilmente, né? E aí os caras também, como é um monte de gente que vota para aprovar que o recurso saia da Treasury para pagar o projeto, se o projeto for mal mensurado, não recebe o recurso. Né? Então isso aí já está acontecendo, isso está acontecendo na Decred, isso está sendo discutido dentro do Ethereum Classic, isso já foi tentado com a DAO. O problema é que a DAO lá em 2016 tinha um bug, mas a ideia era essa, um monte de projetos nasceu, o pessoal depositou o recurso lá na Treasury, aí o pessoal colocava a proposta, era votada, aí saía da Treasury para o projeto. E o acordo é que o projeto, assim que começasse a dar lucratividade, ela ia pagar de volta a DAO, né? A DAO ia receber recursos para continuar esse ciclo, tipo uma máquina de recursos, porque ela vai lá, financia o projeto é desenvolvido, é implementado, o projeto deu lucro, automaticamente separa a parte do recurso, repaga a DAO e as pessoas que estão participando da DAO recebem alguma coisinha também. E aí, com esse ciclo acontecendo, né? Que os projetos dando sucesso, retroalimentando a DAO, vai se gerando mais recursos justamente para que financie mais projetos e novas propostas. É muito legal. A ideia é boa. O problema é que hackearam a DAO e drenaram todos os recursos, ou parte, grande parte dos recursos, né? A ideia é boa. Ô, Naki, vou mudar minha foto para um bourbon com laranja. É, pelo menos não é um bourbon com café, né? Os caras são gente boa, ó, Alex. Os caras são gente boa. O TBG falou: isso é viável de ser estruturado em projetos de pequeno porte? Uma realidade dessa seria viável em projetos grandes? Não, cara, a DAO tá aí para isso. Pode ser feito na Aragon. Pode ser feito na Aragon. Pode ser feito agora. Pode ser feito na Snapshot. Pode ser feito agora. Já está acontecendo. Essas DAOs para financiamento de projetos assim, ela já tem um monte de projeto que funciona assim lá no Snapshot, um monte de projeto que funciona assim lá na Aragon. Tem, já acontece. Né? É uma ideia genial para sustentar projetos com fundamento, né, Dreamfield?
É isso que o Dream Field falou ali. Exatamente isso. A ideia, o desenho da DDAO é muito legal. Onde o projeto se retroalimenta, o fundo de investimento se retroalimenta com o sucesso dos projetos. Então o projeto passa por uma curadoria, ele é aprovado através de uma curadoria para poder receber os recursos. Para ser aprovado, os curadores têm que estudar o projeto, têm que, né? E o cara, ele registrou que foi ele que votou, fica registrado que foi ele que aprovou. E ele tem um sistema de reputação onde ele pode ser removido também. Ele pode ser removido ou colocado como curador de projetos. Então é uma coisa que a ideia é muito boa. A ideia pode funcionar. Mas por causa da quantidade de golpes que aconteceram. Primeiro, né? Abandonaram as DAOs. As DAOs para fazer isso. Quase que abandonaram, né? E agora o pessoal tem trabalhado muito em projetos. Muito específicos. Não é uma DAO que vai fazer o financiamento de outros projetos. Né? Mesmo coisa pequena. É, cara, é muito legal. É muito legal. O problema é que era muito recurso alocado num só protocolo, num só smart contract. Acharam uma vulnerabilidade e conseguiram drenar os recursos. E aí, por conta disso, não apareceram outros projetos como o DDAO. Então, o pessoal agora tem feito toda a parte offline, como que tem sido feito normalmente, na maior parte dos projetos. Primeiro, você lança o projeto para a comunidade. Se a comunidade curtir, ela autofinancia a DAO, né? Levanta recursos. Com o recurso da DAO, o projeto é desenvolvido. O problema é que, fazendo isso, qualquer pessoa publica um white paper e engana um monte de gente dessa nova DAO. Então, poderia ter uma DAO com a própria comunidade que já está envolvida, que entende do negócio, fazendo a avaliação. Isso se perdeu. Isso praticamente se perdeu, né? Agora você tem um monte de DAOs aí espalhadas no mercado, que são DAOs independentes de projetos em que os caras ficam dando rug pull aí o tempo todo. Né? Mas eu acredito que vai ter fundo, uma DAO decente, fundo de investimento. Uma DAO fundo de investimento. Né? Você tem as DAOs dos projetos, mas a DAO fundo de investimento que pode ser iniciadora de outras DAOs, isso aqui a gente vai ver ainda no mercado no futuro. Mas qual que é o grande problema? As próprias pessoas têm receio de colocar DAOs tão grandes no mercado que possam vir a ser hackeadas novamente. E eventualmente vai ser. Aí é o que é o problema. Eventualmente serão hackeadas, né? Mas... Voltando aos influencers. Influencers. Cripto influencers. Presta atenção. Vocês pediram. Vocês vão ter o que vocês pediram. Tá? Vocês vão ter o que vocês pediram. Agora aguenta. O Dreamfield colocou ali o problema da raiz é o mesmo. É o hype que nos induzem com tweets e publicidade enganadora acerca do projeto. É isso. O problema é... Não existe ninguém... Não existem grupos de confiança fazendo análise desses projetos. Esse que é o problema. O que é o seu Botoshi? Você ficaria surpreso de como isso é comum. Principalmente em acessos teste que os devs esquecem de tirar quando os projetos entram em produção. O que o senhor Botoshi tá trocando ideia de dev aí com o Gabriel, cara? Pois é. Bom, vamos falar aqui da Dapper Labs. Dapper Labs diminuiu aí o seu staff em 22%. Diz que tá aí num problemas macroeconômicos, né? Problemas macroeconômicos. Então, Dapper Labs, para quem não sabe, são os criadores dos CryptoKitties. CryptoKitties. Os caras que lançaram o Top Shot da NBA, são os caras que estão tocando o blockchain Flow. Lembra do blockchain Flow? Vocês lembram quem que tá fazendo parceria com o blockchain Flow? Tá para lançar, hein? Tá para lançar. Facebook
e vai lançar aí os NFTs no Instagram. E esses NFTs vão ser criados aí no blockchain da Flow, não era isso? E aí, ó, cadê? Eu tinha aqui, tava na pauta aqui, ó. O Meta, né, Facebook. O Meta teve uma reunião esses dias, um evento deles, onde eles falam aí, vai ser um toolkit de ponta a ponta para os criadores de conteúdo. Os criadores vão poder usar esses toolkits deles aí e que vão ser liberados aí para um grupo pequeno inicialmente, né, nos Estados Unidos, para testar essas funcionalidades e muito em breve isso aí vai chegar. E eles estão aí, ó. Ah, tá falando aqui, ó. Os blockchains que vão inicialmente, a gente lembra do Flow, né? Mas vai ser também, vai incluir Ethereum, Flow e Polygon. Então, mesmo a potencial parceria com o blockchain da Flow aí, não impediu que a Dapper Labs cortasse aí 22% do seu quadro de funcionários. Outra também que sofreu bastante aí no mercado é a Robinhood, né? Mas eles vieram aí no Q3, no seu relatório, dizer que mesmo tendo tomado um 12% de queda no faturamento, eles vão continuar com os mesmos planos aí para o universo cripto. Então, vem como uma notícia aí para o mercado, né? Falou, ó, a gente entende, caiu o nosso faturamento aí, mas não vai impactar o que a gente está desenvolvendo para o universo cripto. E a gente já acompanhou aqui que a Robinhood vem lançando, né, na camada cripto, inclusive wallets não custodiadas, né? Que é a parte interessante que eu acho que todo projeto de exchange ou de investimento que venha lidar com cripto deveria fazer alguma coisa com wallets não custodiadas, né? Ainda não aprendi nada sobre Polygon. Ou se já existe, ele vai confirmar. O que é isso, seu Botoshi? Seu Botoshi tá, sei lá, né? Vamos falar de hacking? Vamos falar de hacking rapidinho. Uma cross-chain chamada Rubik. É uma DEX cross-chain para você trocar moedas aí, né? Comprar e vender moedas. Diz. O que é DEX? Exchange descentralizada. Cross-chain, porque trabalha com múltiplas chains, diferentes chains. Perdeu aí 1 milhão de dólares. Por quê? Porque os hackers tiveram acesso às chaves privadas do admin. Até quando? Até quando? Pelo amor de... Mano, que é isso, cara? Mais uma plataforma DEX. Mais uma DEX é hackeada porque os hackers tomaram controle das chaves privadas do administrador, cara. É inacreditável. Mais uma DEX. Né? Pelo amor, cara. Como que. É brincadeira, mano. Parece palhaçada isso aqui. É DEX. É DEX. Olha lá. Tô te vendendo aqui um projetinho aqui. É uma DEX. É descentralizada. É descentralizada. Mas se pegar a chave privada, já viu, né? Pokédex, é. Tá mais pra uma Pokédex, né? Tá mais pra uma Pokédex. É brincadeira, mano. Os caras tão de brincadeira. A gente. Cadê o Ricardo? Ricardo. Que os caras vieram dar na declaração deles aí? Na declaração. Bom dia, Ricardo. Suspeitamos que foi um software malicioso que foi usado para obter acesso às chaves privadas da carteira do administrador. O administrador foi hackeado ou instalou um malware na máquina e aí vazou as chaves privadas no seu computador. Por quê? Porque é uma DEX. Ela é descentralizada? Não é tão descentralizada assim, né, meu amigo? Não é tão descentralizado assim. Se um computador pode ser infectado e roubar as chaves privadas, talvez não seja tão descentralizado assim, né? Ah, mano. Pelo amor. E como a gente havia falado, logo que o merge aconteceu, né, eu não vou mostrar o vídeo inteiro, na verdade eu vou trazer aqui
vou trazer um resumo desse vídeo. Um dos diretores da Chainalysis, ela veio falar que o merge do Ethereum teve todos os ingredientes que os scammers precisavam aí para... Qual o nome da DEX? Rubik. É uma cross-chain chamada Rubik, a DEX. Vou pôr o QR Code aí. Tá? Aí quem quiser pega o... clipa e depois pega o QR Code aí. Então, continuando. O que aconteceu? A gente falou sobre isso aqui na live. A gente comentou que um monte de gente, muito provavelmente, ia cair num golpe falando, olha, você quer receber milhões aí no... de juros aí, investindo no Ethereum, Proof of Stake, deposita aqui a criptomoeda. Aí ficou mandando e-mail para uma galera. A gente falou sobre isso aqui na live. A gente falou que existia a possibilidade que era o momento em que as pessoas elas iam ser impactadas por e-mail de phishing ou nas redes sociais, ou sei lá. Elas iam receber aí convites para fazer investimento no Ethereum 2. E que muitos dos projetos que iriam aparecer seriam golpes. E que muita gente ia cair nesses golpes. E aí eu trouxe a informação antes de acontecer aqui para o bloco. A gente conversou sobre isso. E aí, como vocês são pessoas mais informadas, porque estão aqui no Morning Crypto assistindo nosso programa todos os dias, vocês não caíram em nenhum golpe. Mas teve gente que recebeu o comunicado. Teve gente que recebeu o e-mail. Que eu lembro que compartilharam, inclusive. É tipo essa, Dr. Douglas. Tipo essa, né? Sou um príncipe da Nigéria. Eu tenho muito rendimento e o meu dinheiro precisa ser... Ou então é aquele do testamento do cara que ele descobriu que você é parente do cara, né? Você é parente e aí você pode receber esse dinheiro, né? Você é meu único herdeiro. Essa também é muito boa, muito boa. O cara faleceu, né? O único golpe que eu caí na vida foi o papo da More. Ó, a Mônica também. Ó, a Mônica, sabe por quê? Porque você é uma pessoa muito afetuosa. Não pode... As pessoas que são muito afetuosas, assim, elas caem nesse tipo de golpe. Eu também. Eu sou um romântico. E aí eu caio nesse tipo de golpe também, muito facilmente. Né? O último que eu caí aqui me prendeu há 11 anos. Eu tô aqui. Mas eu caí nesse golpe aí, tô aqui, há 11 anos, tô preso. Né? Mas tamo aí, né? 11 anos, é isso aí. Então, eu te entendo, Mônica, eu te entendo porque eu também sou inocente, assim. A gente cai. Pessoas de muita boa índole, muito românticas, né? Muito ingênuas, muito puras. Elas caem nesse, né? Muito, acontece. Mas também tem um monte de gente, assim por incrível que pareça, no universo cripto. Eu não sei, né? Tem que dar aquela checada, né, NAC? Que às vezes, né, você tá esperando aqui só os laser, né? Aqui é... Cripto românticos sofrem. Pois é, Francisco. Os cripto românticos sofrem também, né? E aí, por conta disso, aconteceu. Tanto é que a Chainalysis, eles fizeram aí um scanning dos potenciais golpes do investimento no merge e levantaram que pelo menos, 2 milhões de dólares foram roubados desses cripto-românticos. Como o Francisco disse aí, né? Levaram. O povo topeira, mano. O povo topeira. Desculpa aí, povo topeira. Eu entendo que vocês são ingênuos, que vocês são românticos, mas o povo topeira. Cara, é o tipo de scam mais clássico. E aí o ambiente de transição do Ethereum, tanto foi para pegar token do ETHW, falso, quanto para fazer os investimentos no Ethereum 2.0. Cara, mas foi uma mundaréu. Então, teve um diretor da Chainalysis
que deu essa declaração. E muito provavelmente eles vão falar disso no próximo report que eles lançarem. Vai sair alguma coisa falando especificamente desses golpes e da quantidade de golpes que aconteceram com a transição do Ethereum do Proof of Stake para o Proof of... do Proof of Work para o Proof of Stake. A Mônica falou, mano, que loucura a pessoa achar realmente que vai ganhar uma bolada do dia para a noite. Pois é, cara. Mas cai. A gente tava falando mais cedo aqui dos cripto influencers. Como esses caras dobram esse tipo de gente. E aí, como esse tipo de gente... E aí, Mônica, eu falei mais cedo. Eu acredito que de maneira genuína, é real mesmo. Vamos falar de brasileiro. A maior parte dos brasileiros estão tudo ferrado. Grande parte dos brasileiros, a gente sabe, não tem educação financeira. Tá tudo ferrado com dívida, fudido e tal. E aí chega o influencer e fala, cara, olha só, fiz tanto. Olha aqui, tô te mostrando, fiz tanto. Deixa eu te ajudar aí. Você pode fazer também. Nessa brincadeira, só nessa, o cara consegue uma horda de seguidores que tem a esperança genuína de conseguir dinheiro. E aí foram pescados, né? Caíram na rede. Caiu na rede é peixe. Prato cheio para esses caras. O golpe tá dado. Ou é ganância ou é desespero. Tem muita gente no desespero. Pior que tem. O ganancioso é ganancioso. Muitos deles sabem até dos riscos onde ele está se metendo. Agora, o cara que está no desespero, ele está realmente no desespero aí querendo uma chance de resolver a vida porque não tem mais saída. E aí chega esses profetas iluminados aí do mundo cripto, dobra a mó galera, mano. Dobra a mó galera. E vão. Ah, F. Gabriel falou, toda semana vem gente me contar que caiu em algum golpe. Pois é, F. Gabriel, acontece. E aí, pela quantidade de golpistas, eles conseguiram as graças aí de enfiarem uma regulação que vai falar desses casos, desses golpistas. Se a regulação vai parar os caras ou não, é outra história. A gente sabe como que regulação funciona. Quem tem muito dinheiro... Não existe regulação, não tem lei, não tem prisão, não tem nada, né? Mas vai atrasar a vida de muita gente que tá tentando fazer um trampo sério. Com toda certeza. O Nak falou ali, o que tá rolando de golpe usando minha foto e a foto de outras pessoas pedindo dinheiro para investir por elas? E tem uma galera que cai. Pois é, Nak. Assim, é mais ou menos assim. Se você tá no Instagram e você ousou na sua vida falar sobre criptomoedas... Alguém vai criar um perfil se passando por você lá. O Tuco falou, de preferência o influencer fala isso dentro ou do lado de um carro de luxo. Nossa, muitos, Tuco. Mas muitos. Infelizmente eu recebo mensagem de pessoas que enviaram grana para perfis fakes. Pois é. E manda mesmo. Ah, cara, tá feia a coisa. Golpe tem todos os setores da economia. Cabe o judiciário julgar. Eu concordo contigo, André Julião. Só que o judiciário, ele é falho, né? Ele é falho. Eu ainda sou a favor. Se o judiciário não tem condições de julgar. Tá claro. Olha só os maiores golpes que aconteceram no Brasil de bilhões de dólares de esquemas Ponzi. Que todo mundo sabe que é Ponzi. Todo mundo. É um ou outro que é preso. De vez em quando. O judiciário não dá conta nem deles mesmos. Não vão dar conta de todos os casos. O Brasil tem muito golpe. O que deveria haver? Deveria haver um trabalho grande de conscientização que conseguisse atingir as massas para ajudar as pessoas a identificar os golpes. Mas antes disso, por que a pessoa ela se coloca na posição de entrar num golpe?
Porque o ambiente é propício. Os governos, Brasil e muitos no mundo, não criam ambientes onde as pessoas possam prosperar de verdade. E nesse ambiente desgraçado que os nossos governos deixam a gente o tempo todo, é terra fértil para golpista. É terra fértil para golpista. É o que acontece. E aí não tem educação. Os golpistas têm aos montes. Para cada golpista que é preso, tem 50 soltos. Como que segura? Né? Como que segura? Aí, mano. É difícil. É difícil. Eu tô tentando. Alguns outros estão tentando também. Sempre falo, o Morning Crypto é um projeto educacional. A gente avalia os golpes, a gente avalia posição de mercado, a gente avalia projetos que são bons, projetos que são ruins. A gente avalia, a gente olha o que tem de bom, o que tem de ruim. A gente vê, a gente tenta identificar, a gente olha time, a gente já foi no GitHub olhar, a gente lê paper, a gente vê para onde os governos estão indo. O que está acontecendo do lado dos governos? Como que uma Viva coisa pode ser arrumada ou não? Você não terá nada, mas será feliz. É, democracia é tensa, né, Gago? Aí ferrou, né? Então, obrigado, cara. Edir, por todo o conteúdo do TMJ. Ô, meu amigo, eu que agradeço, VTT. Valeu 18 meses, VTT. Um ano e meio juntos aqui, cara. Obrigado de coração, meu amigo. Obrigado pela confiança e suporte, apoio aqui ao que a gente está desenvolvendo, né? Que é o que eu tava falando, o Morning Crypto é um projeto educacional. Pro bem ou pro mal, a gente avalia o que os governos estão fazendo, o que o mercado tá fazendo, e a gente tenta discutir aqui nesse espaço o que poderia ser feito para resolver. O que está sendo feito, o que não está sendo feito. A gente vê os golpes acontecendo, a gente fala sobre eles, justamente para que as pessoas tentem não cair. Ou quando alguma coisa brilhar os olhos, poder identificar. VTT já tem maioridade penal. Bora prender ele e não deixar ganhar mais nada. Nossa, isso é real, né? O BTT precisava. Já é maior de idade, né? Já é maior de idade aqui no bloco. Aí, mano, 18 meses, né? Já, né? E ainda fica ganhando todos os prêmios. É inacreditável isso. Bom, e aí, quem fala sobre essas coisas, né? E aí, quem fala sobre teorias conspiratórias, governos fazendo coisas erradas, ou tenta fazer projetos aí que possam impactar positivamente as pessoas, abrindo os olhos delas para as opções, abrindo os olhos dessas pessoas para esse mundo onde o Estado e os governos criam um ambiente ruim para as pessoas. Né? E que o universo cripto, e aqui cripto em geral, não só a criptomoeda, a criptografia tem a real capacidade de libertar as pessoas, trazer a sua liberdade, permitir que as pessoas possam exercer a sua liberdade de uma maneira plena dentro do mundo digital. E a criptografia que faz. Né? O Bitcoin é uma coisa que surgiu graças à criptografia. E aí, o que acontece? Pessoas que normalmente fazem esses projetos ou que falam demais, algumas delas, infelizmente, são extraídas, se exilam ou são extraídas fisicamente aí do nosso mundo. Né? Em 2017, os advogados eles sugeriram que, para minha segurança pessoal, e da empresa, eu saísse do país. Eu fiz. Algumas pessoas que desafiaram muito o ecossistema, as polícias, os governos, puseram muito o dedo na ferida. Algumas estão desaparecidas. A gente tem exemplos aí no Brasil que a gente até o momento não sabe se foi extraído pelo governo, né? Ou tomou a decisão de desaparecer do ecossistema. Vou falar o nome dele, começa com D.
Muitos sabem de quem eu tô falando, né? Então, aconteceu recentemente um caso muito estranho. Eu ia comentar dele na terça-feira, porque eu fiquei sabendo dele muito cedo, mas a live acabou se alongando, eu não consegui comentar. Um cofundador da MakerDAO, o Nikolai, é um cara ultra conhecido no ecossistema, ultra conhecido, mas que recentemente fez uns posts meio estranhos, denunciando umas coisas bem esquisitas, assim, de um mercado muito obscuro, citando aí polícias especiais de agentes, né, agências de governos muito grandes, falando de tráfico de pessoas e chantagens e coisas assim, que ele havia tido contato com isso lá nas ilhas onde ele estava morando, em Porto Rico, nas Ilhas Caribenhas. E há uns dias atrás ele fez esse último tweet falando sobre ele sendo alvo, inclusive com a ex-namorada dele tendo sido plantada como espiã. Essa é a história desse tweet que ele fez. 3 dias após este tweet, ele foi encontrado morto, afogado, lá em Porto Rico, né? Numa praia lá, que estão dizendo, ele foi nadar numa praia que é conhecidamente uma das mais perigosas para se nadar. E ele falou assim, ó, nesse tweet, ele falou, cara, eles vão vir atrás de mim, eles já me identificaram por causa de um laptop que foi plantado por causa da minha ex, que era espiã, eles vão me torturar até a morte. E aí, cara, o cara apareceu morto, 3 dias depois, lá em Porto Rico, nessa praia super perigosa, e aí estão dizendo que lá todo mundo sabia que aquela praia era super perigosa, que não é pra nadar. E aí o cara se foi, né? E ele faz essa denúncia aqui e tal. Então tem uma thread longa, eu vou colocar, quem quiser ler a thread, os últimos tweets dele, com os prints dos últimos tweets, que esse cara ele não linkou, né? Porque às vezes as redes sociais podem ser, né, excluídas e tal. Esse cara foi um dos co-founders da MakerDAO, foi um grande arquiteto da DAI. A MakerDAO basicamente só conseguiu existir, continuar existindo, graças ao trabalho de segurança, de pesquisa que esse cara implementou, né? Ele tem projetos de segurança em diversos outros projetos também. O Nikolai é super conhecido no ecossistema, super conhecido, né? Então, o próprio Van de Sande, ele fez uma listinha, que ele falou, ó, fundou a MakerDAO, ele descobriu o ataque de reentrância na ZDAO, ele resolveu essa questão antes que pudesse acontecer na própria Maker, ele desenvolveu o WTH, ele foi o fundador do Balancer, o Van de Sande estava trabalhando na Balancer com ele, daí fez doações também esse cara. Ele é um cara... super influente, super conhecido no ecossistema cripto, né? Só tem a segurança que tem hoje a MakerDAO por conta desse cara, né? O cara é um baita de um especialista em smart contracts, entende tudo. O cara vive dentro da Matrix, né? E, cara, coincidência ou não, aqui a nós só resta especular, né? Não tem como a gente bater o martelo e falar que né? Mas vamos lá, o cara fez um tweet 3 dias antes denunciando um caso super grave aí de tráfico de pessoas, pedofilia e coisas assim. 3 dias depois, inclusive falando no tweet que ele poderia ser torturado até a morte, e 3 dias depois ele aparece morto, afogado, numa das praias mais perigosas para nado lá em Porto Rico, em que pessoas... em sã consciência não entrariam lá pra nadar, porque era conhecido, era sabido que é uma praia ruim pra se nadar, né? Ruim. Então, assim, ou ele surtou, a lá McAfee, ou ele surtou e se suicidou, ou sabia de algo, e denunciou, e aí deram um jeito de suicidar ele. Né, como a Rússia faz. A Rússia adora suicidar as pessoas. Não, ele se suicidou com 8 facadas nas costas. Por isso que o McAfee, né, desapareceu. Então, tem,
Assim, cara, existem muitas coisas lá fora. Existem muitas coisas lá fora acontecendo que a galera com muito poder, eles resolvem. Eles resolvem. Eu já comentei aqui, eu vi mensagem, os caras me mostraram mensagem deles. Falaram, cara, esse cara não é problema, a gente resolve ele. Quando o cara fala, ele não é problema, a gente resolve ele, eles vão e resolvem. Esse que é o ponto. Eles vão e resolvem. Se eles não gostam de você por algum motivo, eles vão e te resolvem. No meu caso, eu deixei o país. Me ferrei por conta disso. Como eu já falei aqui, uma das maiores... Tipo, uma das coisas... Um dos maiores arrependimentos que eu tive, de certa forma, foi fazer a Original My. Eu podia ter ficado só fazendo trade. Eu podia ter só guardado os meus bitcoins lá atrás, né? Mas eu fiz uma Original My. A Original My mexeu com muita gente que não gosta do que a Original My faz. E eu sofri muito por causa disso e vou carregar muitas das coisas que aconteceram na minha vida pro resto da minha vida. Problemas físicos, problemas mentais, psicológicos, financeiros e tudo, né? A Original My foi a empresa que, por não conseguir levantar recurso, eu investi todo o recurso que eu tinha na minha vida na Original My. Pra ela continuar funcionando. E tô fazendo isso de longe, né? Mas assim, tem gente que consegue dar esse suporte, tem gente que não consegue ter esse suporte. Eu consegui levantar um investidor anjo e deixar o país. Tem gente que não consegue. Como que fica, né? Mas que é fato, isso é fato. As pessoas com muito poder, elas resolvem as questões. E que pra elas é fácil. E pra elas é muito fácil. Mas hoje você tá bem? Tá bem em que sentido, Mônica? Tá bem em que sentido? Né? Tô vivo. Tô vivo, ainda tô vivo. Ainda tô vivo. Dia de amanhã a gente nunca sabe, né? Mas agora eu tô vivo. Agora, não é ainda uma AI apresentando Morning Crypto. Não é um AI apresentando Morning Crypto ainda. Né? Mas tamo aí. Não, mentalmente eu tô... Esse aqui, minha... Esse aqui sem chance. Esse aqui não vai voltar tão cedo, não. Né? O Morning Crypto me ajuda. O Morning Crypto pelo menos me cria um elo aqui, né? Uma ligação ainda com essa realidade. Mas é a última que eu tenho. Faz uma prova de vida aí. Pois é, vamos levantar qualquer último bloco aqui do Bitcoin, né? É, mas cara, isso é dose, é dose. Óbvio que a gente especula. O cara fez umas declarações meio enviesadas aí que pode ter sido taxado de louco, pode ter, o cara surtou, pode ser um monte de coisa. Mas pode não ser. Não pode, pode não ser. E aqui eu digo por causa de coisas que aconteceram na minha vida. Pode não ser loucura da cabeça dele. Pode não ser. E se não for, esse é o mundo que a gente vive, né? O papel do Morning Crypto aqui, um deles é mostrar o mundo que a gente vive na real. Então é difícil. É difícil. Né? Vamos falar de coisa interessante aqui. Vamos falar de coisa interessante. Quem tá bem mentalmente nesse mundo atual? Difícil, né, Welber? É difícil, difícil mesmo. Né? O que se discute mais é o grau, né? É o grau. É o grau que o cara tá de... Né? Que o cara tá mentalmente bem. Tem, né? Tem um grau mais alto, outros estão num grau mais baixo, mas é tenso. É tenso. Né? Ah, obrigado, Mônica. Obrigado de coração pela força. Obrigado de coração pela força. O Morning Crypto tá inclusivo. Até na cadeia é visto, né, Alexei? Pois é. Ó o Alexei aí provando que até na cadeia, né, Alexei? Cuidado aí, Alexei. Cuidado aí, mano. Cuidado aí. Mas é tenso, tá? Então, é só pra... Tudo que você diz tem consequência. Todas as pessoas com quem você mexe vão trazer consequências pra você. Em diversos tipos de níveis.
Assim, toma cuidado, não só... Eita, apertei o botão errado aqui. Toma cuidado aí, porque, assim, existem grupos que para eles as coisas são mais fáceis do que são para nós. Isso é uma verdade. Então, eles sempre resolvem as coisas de maneira que eles se beneficiem. Eu sou peixe pequeno. O Alex é peixe pequeno. O Nikolai, peixe pequeno, talvez. Vai saber. Então, deixo aqui com uma pitadinha de especulação, deixando espaço aberto de sim, o cara pode ter surtado. Mas o cara pode não ter surtado, pode ser que esse cara soubesse demais. A questão de saber demais é você expor demais. Existem caminhos, eu talvez, por ter trabalhar nesse mundo de cibersegurança há muitos anos, eu tive contato desde muito cedo, desde a minha adolescência, com um lado muito bizarro da realidade no mundo digital. E aprendi desde muito cedo que a sua exposição nas redes, ela deve ser limitada, ela deve ser controlada. O fato de você saber demais, e isso a gente sempre soube, e aqui tem um Fábio Oliva aí no chat que não vai me deixar mentir, a gente sempre soube, sempre teve contato com inúmeras realidades. Depende muito do que você expõe, para quem você expõe e a forma como você expõe. Existem coisas que não vale a pena se expor. Existem coisas que vale a pena cutucar. Eu dei uma cutucada de leve. Tive que sair do país. Pessoas que cutucam mais forte, pode ser que a resposta seja outra. Então, acho que para sintetizar, toma cuidado com a profundidade da dedada. Nem todo mundo gosta. Tá? A resposta vai ser diferente. Toma cuidado. Você vai. Toma cuidado, né? Toma cuidado com a profundidade e a força da dedada. Tem gente que não vai curtir e vai responder diferente, né? É isso. Você cutucou, meteu o dedo. É isso, né? É isso. Então tá dado o recado. Tá dado o recado, né? Vocês entenderam a analogia. Vocês entenderam aí, né? Toma cuidado. Sabe as palavras, né? Já influenciou ao menos um. Pois é, né? Toma cuidado aí, né? Pois é. Luciano Rocha, bom dia. Ah, é, então. Então, tô falando. É isso. É isso. Já falei sobre, né? Já falei. Aqui a gente vai usando analogias para ver se o pessoal entende, né? É nessas horas que ignorância é uma bênção, né? Ignorância é uma bênção. Então, é isso aí. É real, né? Bom, indo para os finalmente aqui da nossa live, comentar rapidinho que algo está acontecendo no nosso ecossistema, né? Lá na CryptoQuant, quem acompanha os gráficos lá da CryptoQuant, percebeu que recentemente, né, nessa semana, teve um movimento aí muito grande de bitcoins para fora da Binance. Foram 55 mil bitcoins movimentados. Todos esses movimentos a gente fica de olho, mas foi para onde? Não sei para onde foi. Eu sei que saiu da Binance, né? Isso aqui foi reportado aqui na Cointelegraph, reportando gráficos lá da CryptoQuant. Então teve um movimento muito grande de bitcoins saindo das exchanges. Bitcoins saindo de exchange, normalmente, existe uma possibilidade muito grande deles estarem indo para wallets. E isso, de certa forma, é positivo, porque o Bitcoin vai para a exchange quando o cara quer vender, ou ele compra na exchange e tira da exchange para um local que seja seguro, um local onde as pessoas não possam mais mexer. Então, nesse
nesse ponto, pode ser que pessoas viram aí e falaram assim, caramba, eu acho que eu quero o meu Bitcoin comigo. Para onde foi? Sei lá para onde foi, não dá para saber. Mas é fato que 55 mil Bitcoins foram movidos para fora da Binance. Dia 26. Então, sempre falo aqui, Exchange não é carteira. Exchange não é um local para você guardar. Mas a Binance não é seguro? Meu primo que perguntou aqui, capa. Eu não confio em Exchange nenhuma. A Binance, ela é grande. Segura. É outra coisa, a gente não sabe. A Binance não tem o código aberto para um monte de gente lá olhar e falar, opa, isso aqui funciona. Não dá para saber. A gente tem que confiar. E eu tô nesse mercado há tempo demais e o meu índice, meu confiômetro, ele é meio quebrado. Saca? Meu confiômetro é meio quebrado. Quando a gente fala em criptografia e principalmente do porquê do Bitcoin vir ao mercado, a gente viu aqui o e-mail do próprio Satoshi Nakamoto dizendo que era uma coisa que estava sendo desenvolvida, um dinheiro digital, para ser negociado no peer-to-peer, de maneira descentralizada. Se é para eliminar o intermediário, se o próprio Satoshi Nakamoto já vislumbrou a possibilidade de criar um tipo de ativo digital que você pudesse guardar consigo mesmo, sem ter que confiar em ninguém, por que eu iria parar para confiar? Né? Eu já tenho o meu confiômetro quebrado desde sempre. Principalmente quando você trampa com segurança da informação durante muitos anos, o seu confiômetro ele fica desligado. Ele quebra, aí você tira da tomada e fala, ah, confiômetro. Você, não, nem quer. Se eu não posso verificar, eu não confio. E aí, cara, assim, então ela pode, concordo que a Binance é uma das maiores exchanges do mundo, a FTX ou a Binance, são exchanges onde você pode ir lá e fazer suas negociações, você vai encontrar todo tipo de shitcoin que você quiser para perder seu dinheiro, vai ter um monte. Mas no final do dia, a exchange ela faz o papel de exchange. É um lugar para você fazer trade, você manda dinheirinho, compra cripto, manda cripto, tira dinheirinho, né? Agora, deixar na exchange, aí é outro assunto. Eu não gosto. Não foi criado. O ecossistema cripto foi criado para me dar liberdade de guardar os meus ativos comigo, na minha wallet, onde eu confio, né? No meu ambiente. Então, se eu tenho o meu ambiente onde eu confio, porque ele é seguro, por que deixar na exchange, onde pode ser hackeada, pode ser subtraída, pode ser, sei lá, bloqueado, congelado, o que for, né? O Sam queimou o filme. Porra! O Sam, nossa! O Sam da... Mano... Tanto é que na FTX nem conta eu tenho ainda, né? E na Binance eu só criei por causa do Morning Crypto. E no final das contas, tem muita... Realmente é um fato. A Binance tem tudo que é moeda. Tem tudo que é moeda. Né? Com taxas que são competitivas. Então, assim, se é para comprar, já tenho conta na Binance. Hoje em dia, eu dificilmente olho para outra exchange. Né? Ah, e os documentos que você entregou nas outras exchanges lá? Ah, já foi, né? Já foi no passado, nas exchanges no BR. Né? Porque as gringas não aceitavam a gente. Né? E só tinha as exchanges BR. Aí das exchanges BR, o que você fazia? Putz, eu tinha que ter conta em todas. Tinha que ter conta em todas. Às vezes abria oportunidade de arbitragem entre elas. E aí você vai perder oportunidade? Não, né? Oportunidade é oportunidade. Às vezes você tá lá olhando, abre oportunidade de arbitragem entre as exchanges BR, que tinha uma... Antigamente, vamos voltar lá em 2013, 2014, 2015... A volatilidade, que 2015 andou de lado, né? 2016 para 2017, ficou mais de lado. Mas antes, cara, uma volatilidade monstruosa, de exchange para exchange tinha várias oportunidades de você fazer um dinheirinho, né? Então tinha conta em todas, então os documentos já foram. As contas existem? Existem. Então lá, você usa? Não. Então lá, né? O que, que eu faço? Se eu vou comprar alguma coisa, eu transfiro para exchange, o dinheiro, compro e tiro da exchange.
E mesma coisa com o dinheiro contrário, né? Se eu precisar de dinheirinho, aí eu mando a criptomoeda, transformo ela em dinheirinhos e pago as contas dos dinheiros. Transfiro para a conta bancária e pago as contas de um dinheirinho. Ó, Bitcoin to you. É o Elberside que eu tô falando. Teve uma época aí que minha nossa, né, meu amigo? Minha nossa. DBG, qual o problema por trás de ter contas em várias exchanges? O problema, o principal problema é o envio de dados, né? Que é mais um lugar que a galera vai ter seus dados. Agora, eu acho que é, inclusive, saudável ter conta em mais de uma exchange. Porque assim, matéria de preços, diferenças de preços e tal, você pode se beneficiar. Uma tá mais barato, tá mais cara, se acertar o momento, pô, né? Não tem nada de errado. Mas os caras, mano, ela pode ser hackeada, seus dados vão vazar, ela pode vender seus dados. São seus dados. E que dados são esses? É seu e-mail? Não, não é só seu e-mail, é seu CPF, é a foto da sua cara. É a foto do seu rosto, né? É, mas fazem isso pra segurar o golpe. Tentam, né? Eles dizem que tem o processo lá pra tentar se proteger, mas assim, funciona. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Mas ter conta em só uma exchange não é tão legal. Porque você vai estar sujeito ao que a exchange falar pra você. Você vai ter que confiar em uma. Se é, então, pelo menos, né, distribui essa confiança um pouquinho mais, se possível. Você tem dado em casa, porra, mano. Quinta série pira, né? Você faz... Ô, Mônica, não faz isso, porque você dá corda. Tem uns caras aí no chat, tipo o Fábio Oliva, que, assim, a idade das piadas é, tipo, quinta série mesmo, né? Aí você começa com isso... É ladeira abaixo. É ladeira abaixo, você tá ligado. Ladeira abaixo. O Julião falou que a Paxos solicitou update do cadastro. Só faltou entrar na minha casa, ó lá. Numa dessa, né? Os caras vão lá te fazer uma visita, né? Os caras vão lá querer te visitar. É tenso. Então, assim, saiu. Só ficar de olho no mercado aí, né? E o que eu queria comentar, eu vim falando sobre regulação. Hoje a live falou muito sobre regulação, falou muito sobre influencers, falou muito de como você se coloca, como você se posiciona no ecossistema cripto e tal. A OpenSea, agora, depois de todo o caos que foi 2020, 2021 e 2022, implementaram uma funcionalidade para bloquear NFTs roubados. Pois é, a partir desse momento, NFTs que sejam detectados como roubados ou provenientes de smart contracts questionáveis, vão receber uma flag e a plataforma da OpenSea vai bloquear a negociação desses NFTs. Eu acho isso extremamente positivo. E eu acho, eu vou mais longe ainda, eu sinceramente acho que os principais marketplaces tinham que se conversar, porque eles têm condições de criar um ambiente compartilhado com smart contracts, justamente para que eles pudessem se conversar e passar essa informação de um NFT que foi bloqueado em uma plataforma, que seja bloqueado em outra plataforma também. Então, exchanges sérias, né, plataformas sérias de NFTs, elas podem, ainda mais que elas já estão no ambiente de blockchain, é muito fácil para elas criarem uma espécie de birô onde, caso uma tenha um incidente, um roubo, uma vulnerabilidade, algo aconteça, ela possa notificar o resto do ecossistema. Tipo watchtowers setoriais. É isso, TBG. Eu prefiro mil vezes isso acontecendo entre elas, porque a iniciativa da OpenSea eu acho super positiva. É uma iniciativa da empresa de tentar proteger os seus usuários
com um controle antifraude, com mais um controle antifraude sendo implementado. Agora a gente está falando de blockchain. A gente está falando de um ambiente que é público, transparente e interconectado. Por que não, raios, esses caras compartilharem esse tipo de informação com o restante do ecossistema através do próprio blockchain? É nada, TBG. É nada, cara. É muito barato. E esse tipo de coisa, ela se paga sozinha. Porque, além de tudo, ela está prevenindo a fraude. Tem como se remunerar com Proof of Work? Não, os caras já têm fees nas negociações dos NFTs. Só os fees de negociação dos NFTs resolvem isso. Assim, ó. É nada. É marginal o que eles gastariam por causa do valor agregado dos fees da própria negociação. Não é uma coisa que, cara, vai impactar muito pouco. Muito pouco. Exatamente pelo uso dos smart contracts. Impacta muito pouco. As margens dos caras são monstruosas, ainda mais no mercado de NFT. Não estou falando aqui de uma criptomoeda que o pessoal negocia a centavo de dólar. Está falando de NFTs aqui, onde o mercado é de ethers, é de frações de ethers, de centenas de dólares, dezenas de dólares, centenas de dólares. O custo e depois a manutenção. Porque uma coisa é implementar, vai ter um custo para desenvolver, vai. Vai ter um custo para desenvolver, sem sombra de dúvidas. Mas e a manutenção? Tendendo a zero. Uma vez que a coisa está implementada e funcionando, a manutenção é tendendo a zero, porque o smart contract não precisa de infraestrutura para funcionar. A infraestrutura já existe. Né? Infraestrutura já existe. Então, é assim, eu acho que poderia um próprio mercado se ajudar e se autorregular nesse sentido. Fazendo isso, porque é muito diferente vir o governo baixar uma regulação e falar todo mundo vai ter que fazer e não sei o que, e ninguém seguir, porque o pessoal caga para a regulação. E quem tem muito dinheiro, tanto faz, porque bota advogado e, cara, é eterno. É eterno, isso, né? Balestro, obrigado pelos 13 meses, Balestro. Valeu pelos 13 meses, cara. Passou batido aqui, desculpa. Brigadão pelo apoio aí, pelos 13 meses, cara. Mais de um ano, valeu mesmo. Né? É muito barato, cara. É muito barato, TBG. Na boa, é muito barato. A gente pode ter um fundo do baú. Pois é, o seu Botoshi deu mais uma dentro. Eu podia ter um fundo do baú. E esse tipo de iniciativa, quer ver, tem outro, eu esqueci o nome de quem é que tá promovendo agora. Ah, o pessoal do Unstoppable Domains. Unstoppable Domains. Eles estão fazendo uma iniciativa de juntar o mercado e diversos blockchains para falar sobre padrões de algumas coisas. Eles estão num trabalho ativo de fazer esse tipo de coisa. Esse tipo de organização e orquestração tem que acontecer mais e mais. Ela vai só beneficiar o mercado como um todo e não depende do Estado. Não depende do governo baixar a regulação. Não depende dos nossos políticos terem que decidir alguma coisa às custas do dinheiro público, dos impostos que você paga. É possível de se resolver apenas com uma organização do próprio mercado. Mas o mercado tem que estar interessado. Tem algumas iniciativas acontecendo. Unstoppable Domains está tocando uma. No mundo dos NFTs, poderia ter um pouquinho a mais. Poderia. Uma OpenSea, os outros marketplaces, tem vários marketplaces gigantes. Né? Poderia ser alguma coisa interchains, com cross-chain, comunicando, onde ele vai lá, consulta, aí, cara, tá resolvido. Poderia. Não é difícil. Não é difícil. Não é complicado. E esses caras têm mais capacidade que quaisquer outros para desenvolver. Mas está andando. Então agora o OpenSea vai conseguir detectar e bloquear
a negociação aí de tokens que tenham sido provenientes de roubo, de fraude, ou mesmo de smart contracts fraudulentos ou questionáveis. Achei isso muito legal. Achei isso muito legal. No cheater, cheguei muito tarde, mais ou menos no cheater. Deixa eu ver assim, mais ou menos, se você chegou tarde. Você chegou na hora. E chegamos aí no Shitcoin Horse Racing, no finalzinho do nosso programa. No cheater, então não sei dizer exatamente, no cheater, o momento. Não sei dizer exatamente o momento, mas que você chegou na hora da corrida de cavalinho, você chegou. Se é tarde ou se é cedo, aí é outra questão, né? Aí é outra história. Mas é o momento. Agora é o nosso Shitcoin Horse Racing do episódio 329 do Morning Crypto, onde você que está aí no chat vai poder escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco, o azul, o verde ou o cavalinho caramelo. Já temos 13 pessoas inscritas para escolher a criptomoeda e vamos lá, que rufe os tambores, vamos ver quem vai ser o primeiro. Se você quiser participar, é só escrever cavalinho no chat. Mas é ela, Mônica Cristina! Mônica, conta pra gente. Qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho pé de pano? O pé de pano é seu. Mina. Então, Minacoin. Mina. Até aqui, ó. Mina tá aqui. Né? Não é o token das mina, não, né? Mas é um token que utiliza Zero Knowledge Proof e o blockchain inteiro dos caras tem 500k. É um projeto muito, muito, muito legal. Muito legal. Vamos ver quem é o segundo. Yoshinchila, é tu, Yoshinchila. Conta pra gente qual das top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho azul. O povo cantando no chat, tá bom demais. Mina também? Olha o chinchila já. Um veterano de cripto falou pra um novato? Correi, mina. Eu juro que eu não entendi, cara. Eu não entendi, cara. Alguém entendeu? Eu não entendi. Nossa, eu não tenho como silenciar aqui. Ninguém entendeu, cara. Kim, é o seguinte. Vamos só estabelecer os parâmetros, assim. Não é piada se ninguém entende. Ninguém... Mano, não é possível. Cara, na próxima... Nossa, é... Primeiro que foi horrível. Segundo que não é piada. Pode desligar a live depois dessa rara. Eu tinha que apertar o botão aqui do stop e simplesmente fechar a live, cara. Porque foi horrível, mano. Horrível. Ó. Pra quem... Não faz nem sentido o que ela falou. Nem ela sabe. Nem ela... Ela soltou a piada. Ela soltou o que ela acha que é piada. Quem entendeu, levanta a mão. Nem ela entendeu, cara. Nem ela... Não tem explicação. A Kim está sob... Nossa, cara. Ela está usando tóxicos. A Kim está sob influência de dorgas. De tóxicos. A esta hora da manhã. Tem gente aí que toma bourbon com suco de laranja, tem gente que toma... KKKKK. Vou dar risada do potássio. Puta, mano, a produção virou pra mim aqui e falou, ah, essa é piada de químico, porque é K.
Nossa, mano. Próximo. Puta, velho, não faz mais isso, mano. Quem que é o próximo? O cara dá uma risada. Potássio, potássio, potássio. Não, aqui eu vou começar a usar isso. Vou escrever, em vez de escrever kkkkk, vou escrever potássio, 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 potássio. Aí você sabe, né? A Miriam é engenheira química, né? É química e engenheira química. Não bastasse ter uma graduação em química, ela tem duas graduações em química. Ainda por cima. Quando o Elber escreveu, ela começou a rir sozinha aqui. Tipo, eu olhei pra cara dela, olhando pra tela e rindo. Eu falei, caraca, ela entendeu a piada. Ela virou pra mim, né? É que essa é piada de químico. Mas e aí? NAC, fala pra gente. Ar, ar. Pegou ar, pegou ar. O NAC pegou ar depois da piada horrível da Kim, que nem é piada. Nem é piada. Potássio, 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 mano. É, e risada vai ser daqui pra frente, é potássio, potássio, potássio pra vocês. Vou ensinar os botes a dar risada com potássio. Vocês vão ver só. E quem vai ser isso? Quem vai escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo? Porra, cara. Mas é ela. É ela. Viking. Viking. Tá na tua mão. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo das ruas? Nem merecia. Eu tinha que pular e escolher outro. Eu tinha que escolher outro. Mina também? Mina. Cara, ia ser muito engraçado se o ar ganhar. Ia ser muito engraçado se o ar ganhar. Mas tá lá. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado aí pelas mina, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Você acha que quem vai ganhar o cavalinho azul, que também vai ser montado pelas mina? Tinha que ter colocado Shiba pra Kim. A Kim não tinha nem que estar no chat, pra falar a verdade. Mas você acha que quem vai ganhar o cavalinho azul montado pelas mina também? Exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho verde montado... Tá foda, cara, né? Montado de ar, né? O cavalinho cuidado tá sendo montado... Cuidado que a pista tá cheio de mina. Ar. Então, o cavalinho verde não tá montado por ninguém. Tá montado por ninguém. Porque é pelo ar. Tá montado pelo ar. Sei lá, né? Escolhido aí pelo NAC. Que toma bourbon com o suco de laranja do café da manhã. Então, você vai vendo. Ou se você acha que quem vai ganhar o cavalinho caramelo, montado aí também pelas mina, né? Tudo as mina aí, montando os cavalos. Cadê? Tinha que ter a Xena também, né? Tinha que chamar a Xena, é tudo amiga da Xena, né? É isso aí, é isso aí. Então, façam suas apostas. Cuidado que as minas pegam o ar. As minas pegam o ar? É, pode ser, as minas pegam ar, né, mano? Se, ainda mais com essas piadas ruins da Kim Demonha. Pois é, as minas pira, né? Então, ao final da primeira volta... Eu fecho as apostas. Apostas até o final da primeira volta aí. Que vença a melhor mina. E é dada a largada. Sai na frente. O cavalinho pegou ar. O cavalinho verde pegou ar aí, ó. E vai disparando as minas atrás. As minas correndo atrás do cavalinho que pegou ar, mano. O cavalinho... Meu Deus, meu Deus. O cavalinho verde pegou ar e passa a primeira volta na frente de todo mundo e continua disparado e as minas se espancando lá atrás pra ver quem pega ar, mas ninguém pega ar primeiro, cara. As minas não vão conseguir pegar ar primeiro e vai o cavalinho aí montado por ninguém. É por isso que o cavalinho tá mais leve, velho. O cavalinho tá mais leve. Corre, mano! Empurra as minas, velho! Vai, mina! Mano, as minas não vão pegar ar, velho! As minas não vão pegar ar! As minas estão tudo tretando lá atrás, as minas não vão pegar ar, mano! E o cavalinho que não tá montado por ninguém, chega aí em primeiro lugar, ganha a corrida aí! Ah, mano!
vai lá. Vamos ver quem vai chegar em segundo. Cavalinho azul em segundo. Cavalinho azul em segundo. Terceiro lugar, o cavalinho caramelo em último lugar. O cavalinho pé de pano para o desespero das minas. Vento ventania, pois é, o Nak mandou bem, cara. Mano, pegou um cavalinho aí e falou, ah, não vai ter ninguém montando não, mano. E ganhou, ó. Ah, mas o chat tava de olho. 8.100 bloquitos, 21 participantes, 67% achou que o cavalinho que não tá montado por ninguém ia ganhar. Então, e assim que funciona uma mina de criptomoeda? Uma mina de criptomoeda correndo pra pegar ar. Tenso, né, cara? As minas tudo na treta lá atrás, correndo pra pegar, pra ver quem pegava ar primeiro. E não conseguiram. Então, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos, está. Por conta disso, eu já vou até abrir aqui as apostas do Mina. A gente vê se mina, não vai ser nem ar. Não vou, né? As mina. Mina vai estar positivo ou negativo no próximo programa de amanhã. Tá aberto. Já tá aberto aí, então façam suas apostas. E a gente vai pro momento mais esperado da live aqui, ó. Depois da corrida de cavalo, óbvio, né? Que é o nosso sorteio de Satoshis aqui do Morning Crypto. Episódio 329. Contador na tela, tem mais 45 segundos para você que tá aí no chat assistindo o Morning Crypto, digitar aí Satoshitos. Se você quiser participar do sorteio de Satoshis diário que a gente faz aqui na live e concorrer a um Bitcoinzinho aí na Lightning Network, basta escrever Satoshitos no chat, que vai estar automaticamente inscrito aí para concorrer. Tem mais quanto? 15? 14? 10 segundinhos aí para você que ainda não escreveu Satoshis no chat. É o momento. É o momento. É a sua chance. Escreve aí, mano. É 3? É 2? É 1? Que rufem os tambores. Quem será o primeiro da live de hoje? Quem será? Quem será? Mas é ele, Gilmar Lopes! Meu caro Gilmar! Parabéns! Acasou com força? Acasou nada, cara! O Gilmar tá aí, não tá, mano? Cadê o Gilmar? Ajuda nós aí, velho. Tem que aparecer, mano. Tem que aparecer, Gilmar. Não pode passar vergonha. Cadê? Já viu o Gilmar ali, ó? Já viu, Gilmar, ali, já escreveu, olha, ó, 1000 anos sem ganhar, tá ali, ó. Já Excelência foi, já. Excelência ganhou? Quem que ganhou? Excelência ganhou, é, o Gilmar. É que esse é Gilmar Lopes, né, não é o Gilmar Mendes. Esse é o Gilmar Lopes. Gilmar, já tô te mandando aqui, ó, na Twitch, por sussurro, pra você resgatar o seu Satoshis aqui na Lightning Network. Lembrando que pra resgatar o seu Satoshis, precisa ter uma wallet na Lightning. E aí, pode ser uma Zibid, pode ser uma Blue Wallet, pode ser uma Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi. Cadê aqui, ó? Parabéns, mano. Valeu aí, tá sempre junto aí, né? Parabéns, cara. E também já vou dar aquela fortalecida do Satoshi. Satoshi já foi. Dos bloquitos, né, cara? Bloquito é sempre bom, né? Bloquito é sempre bom. Vamos ver aqui. Foram 3.000... Não, é 329 a live, né? Então são 6.658 bloquitos, cara. Já tá fortalecido, Gilmar. Já tá... Gilvar. Olha os caras já pedindo Gilvar, já. Que nada, já tá pago, já. Apostas abertas. A gente vai caminhando aqui pro encerramento, então. Gilmar de opções na WB400 vende dele. Olha lá, Gilmar de opções na WB400, né? Não, Gilmar não, cara. O Gilmar é um cara safo. Gilmar não entra nessas, não. De Mega V, você viu a fúria no Major? Vi, cara. Eu Gilmar, vi. Já ouviu a palavra dos 37 octilhões? Caraca, 37 octilhões? Já subiu de novo?
37 octilhões. Caraca, mano. Pois é, F Imperial, F00, mas ainda temos Fúria no Legends e temos ainda a possibilidade hoje, muito embora eles tenham destruído o meu Redondo, né? 9 Zeta ainda competindo. Pague com chance de passar pro Legends. Não merecido. Tenha nada e seja feliz. CPML. Não, sem contribuição. Apenas 75% para movimentações na Lightning. 75%! 75%! Esse cara não tem nem vergonha. Botoshi, né? Me avisou que é de me banho dos sorteios. Não bani ainda não, ô BTT. Ainda não. ainda não bani. Né? Mas eu vou dizer que, assim, existe uma certa... É, gratidão, assim, por o bot te dar um tempo, né? Prende. Mas não tá banido ainda não, né? Ainda está livre? Prende? Não, deixa livre. O bot escolhe, o cara é sortudo, mano. O cara ou hackeou ou faz mandinga. Vai saber, né? Sei lá, deixa o cara. 37 o bot gosta de Thiago. Lastreado em Shiba. Porra! Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Quero agradecer aí todos os subs, as renovações de sub aí, que já me ajuda muito, né? Obrigado pelas mensagens, obrigado pelos follows. Espero que vocês tenham gostado aqui de mais esse episódio do Morning Crypto 329. Bastante, hein? Então vou ficando por aqui, amanhã tem mais. Vou tentar trazer aqui, ressuscitar a nossa Watch Party. Muito provavelmente teremos Watch Party amanhã, dedos cruzados, né? Pra termos a Watch Party. Então vou ficando por aqui. Se cuidem, galera, se cuidem. Fiquem seguros, lembra da live de hoje, fiquem seguros, juízo com seus investimentos. A gente vai ficando por aqui, amanhã tem mais, até mais e tchau. Criptomoeda.